Na última sessão, então, vocês tinham parado aí na cabine de comando do trem, né? No maquinário aí que comanda toda a operação dos trilhos desse trem específico, depois de quase sofrerem uma magia aí, que provavelmente ia eliminar pelo menos alguns de vocês, eu acho, pelo menos uns dois, eu acho, dados os ferimentos que vocês tiveram nos últimos combates. Mas felizmente, aí, graças ao Kirei, vocês conseguiram anular a magia que estava indo pra cima de vocês, que foi solta aí por dois dos sacerdotes que comandavam a operação aí da cabine de comando. Vocês então entraram pela janela, né, o restante do grupo, junto com o kobold Hakkar, que estava com vocês, e mataram um dos anões sacerdotes, porém deixaram outro vivo e ferido aí no chão para vocês interrogarem ele após esse combate que vocês tiveram. E acabamos aí, depois que vocês olharam o sistema de vigilância do trem, vocês viram lá no primeiro vagão, o último no caso, né, vocês estão no primeiro. No último vagão, vocês viram uma espécie de kobold mago que está lá atrás, caso vocês não lembram. E depois que o Hakkar viu aquela criatura da magia de vigilância, ele saiu correndo para encontrar esse kobold, seja lá quem ele for, porque talvez seja alguém conhecido para ele ou importante no mínimo. Alguém foi com ele, não tinha? Alguém tinha ido Tinha com ele. ido eu e o Kirei. É, Ah, não, ficou. Dei não foi. Fui eu e o Hattori, né? Não, acho que eu fui junto Não. também. Ah, Eu é, eu acho e o que. Kirei ficou aqui abrindo a porta. É, Alguém fui eu foi? e o Merekin. Nós fomos junto com ele, correndo atrás dele. Cadê a gente, por sinal? Não tô achando os bonecos. Aqui, ó. Tá dando pra ver, não? Nós três estamos indo pra lá, então. Ui! Ah, aqui, achei. Eu achei Ok. que a gente tinha ido já, na verdade. Deixa eu dar uma É, a gente limpada tava nisso indo, aqui. a corrida a gente tinha, tava correndo atrás, entendeu? Ok, antes de eu narrar a galera que vai sair correndo pra lá, a galera que tá na cabine vai fazer alguma coisa aí com o anão. Eu lembro que vocês tinham amarrado ele, se eu não me engano, depois do combate, desarmado tudo. No caso, Peter, Hattori e Grista, já que o Kirin tá aqui. Eu pergunto, vocês vão querer fazer alguma coisa mais com ele ou eu posso dar fim nessa criatura? É bom interrogar, né? Perguntar sobre o dragão. Ou para onde esses trilhos estão indo. Eu pergunto, né? Tipo, eu pergunto pra esse anão aí. Ele entende o que eu falo? Cara, ele olha pra você com uma certa desdém. Parece que ele entende que você fala assim, mas quando você pergunta, ele dá uma cuspida no chão, uma catarrada no seu pé. Eu dou uma bicuda no peito dele. Bom, ele ainda tá de armadura, então ele não sente muita coisa. Vocês não tiraram armadura, só as armas. Então você chuta o peitoral dele ali, ele tipo olha e fala. Tá. O Ah, pé eu sinto uma dói. leve dor no dedão. É, Levinha, provavelmente. tá? Leve dor, tá? Leve dor. E ele não responde. Não. Engraçado. Aí eu vou pra lá. Aí eu falo pra Grisa, faz o que você quiser com eles. Bom, no caso, como você não foi junto com a galera, eu vou agora para os outros, quando vocês pensam o que vão fazer com ele aí, vocês três. Restante do grupo, vocês percorrem todos os vagões aí, né? Não tem muito desafio no, nos vagões que vocês passam em um a um. Vocês passam novamente por aquela seção que vocês viram que dá para vocês reabastecerem poções que vocês tinham abastecido da outra vez. Mas não sei se vocês querem fazer alguma coisa aqui nessa sala, ou algum vagão específico antes de chegarem naquele lá. Se vocês se Não, deparem em não, algum, vocês vamos. falam. Não, eu quero só ir reto. Depois eu vou ver o que que faz essas poções aí de verdade. Ok. Então vocês Bora, chegam simbora. até aqui, que é o último vagão, do qual ainda vocês pulando de vagão em vagão, né? Vocês lembram que ainda tinham as armas lá, algumas ainda inteiras, né? E a desse último vagão aqui, ela ainda estava inteira. Então vocês olhando tipo Tá. pela janelinha ali do vagão, dá pra ver que ela tá lá em cima ainda. Mas o Hakkar não tá muito se importando com isso, ele sai peito aberto aqui, toma um tirambaço em um dos braços, vocês aproveitam essa oportunidade que ele deu pra arma recarregar e vão junto com ele já pro próximo vagão. Tá. Só aumentar esse cara aqui que a escala dele tá errada. É um coboldão. Chegando lá, ele entra no vagão, olha a sua volta, então vou revelar pra vocês aqui, vocês conseguem enxergar do vagão. No caso, como o vagão é bem iluminado, vocês conseguem ver praticamente tudo.
Eu acho que eu posso até tirar o fogo já, deixa eu ver se falta alguma coisa. Não, eu vou tirar o fogo. Aí não tem. Eita caralho. Então, entrando no vagão, né, o estrondo da porta se abrindo, obviamente chama a atenção de todo mundo que tá lá na frente. Enquanto o Hakkar simplesmente toma a dianteira, olha pro lado aqui. O rapaz ali que tava sentado na cadeira, ele vê o Hakkar, toma um susto, né, com a chegada dele ali. Vê que vocês estão com ele também, então ele meio que interpreta que talvez vocês estejam juntos, né, aliados, já que eles estão se atacando. Ele vê que o Hakkar tá totalmente armadurado, ele no caso só tá com trapos, mas ele não tá com esse cajado que vocês estão vendo aí. Tá só com trapos, como se fosse realmente uma pessoa abandonada ali para pelo esquecimento. Mas de alguma forma ele não tava servindo como trabalhador, ele tava só ali realmente de passagem. E os anões, obviamente, ao verem estrondo, eles se viram e tomam a dianteira aí para brigar com vocês. Vocês que estão na cabine de vigilância aí, vocês sabem que agora que vocês estão enxergando o que está acontecendo, vocês conseguem ver que os caras estão lá. É, vocês sabem que não vai dar tempo de vocês chegarem lá correndo antes do combate acontecer. Certo. Esse cara, ele tá trancado? Ele tá. Não, ele tá de boa. Ele só tá aparentemente com aquela. Não tá tipo algemado, mas tem os grilhões no pé, igual normalmente teria nos outros. Eu consigo, com um golpe, estourar esses grilhões, Zang? Você pode tentar, um teste de força. Um teste de força com a arma? Tipo, você vai fazer um ataque nas correntes. Tá, eu olho pro Hakkar, olho pro Merikin e falo... São muitos. Daí eu já olho ali pro tento, obviamente, né, enquanto, não sei, a iniciativa, enfim. Eu já vou... Já vou falando, vou tentar te soltar. E vou tentar fazer isso, Zang. Aí você vê aí como é que vai dar a ordem. Como é que é a iniciativa, então? Bom, eu posso seguir a iniciativa que tá aqui nesse papel ou vocês podem rolar outra, se vocês quiserem. Tipo, esquece só a falha crítica, que eu não vou considerar. São nove, iniciativa nova. Ah, é. O último lá tá foda, né? Então rola todo mundo aí, que até a galera da cabine pode ser que consiga fazer alguma coisa, dependendo. Nossa. É isso. Calma aí, cadê meu negócio? Ah tá. Calma aí, cartões. Mano, Mano, Hattori sempre, né, velho? Não tem como, velho. Dark Merekin 14. Bizarro isso, velho. Peter. Pô, na moral, essa falha crítica aí deu. Mas. Ih! Hattori 31. Pô, oh, era brincadeira, mano. Se quiser rerolar aí... É... Eu não posso rerolar pra mim mesmo. Ah, você não pode usar pra si mesmo, verdade. Ele guia outros a um tesouro que ele mesmo não pode possuir. Eita. Grista, cara, dois rolou... turnos aí deu ruim demais, hein? Grista, falta a sua. Deixa eu rolar a minha aqui. É, eu vou rolar um D20 normal só pra não ter que abrir duas fichas aqui. Não, se bem que eu vou rolar separado, foda-se. Então, o primeiro dos anões. 21, empatei com alguém, não? Não. Não, tá bom. Cadê os Kubold? Kubold, você. Grista 29. Kobold foi 14. Quanto é o seu modificador de iniciativa, Dark Merikin? Dark Merikin. 7. Eu queria ir ficar em off ali por enquanto, que tá a mimir. Deixa eu salvar só o negócio com a iniciativa atual. Deixa eu botar uma musiquinha mais tchan, pra vocês saírem no tapa. Ok, então primeiro seria o Hattori. Hattori, como eu disse, da cabine você consegue ver o que está acontecendo lá no último vagão. E é tarde demais
Você sai correndo lá e chega a tempo do combate explodir os seus companheiros. Então você vai ter que achar outra forma de ajudar eles, de algum jeito aí. Foi uma arma que usaram naquele pirão que deram aí na gente, que eu queria repelir, ou não? Foi uma magia? Magia. Foi a magia dos sacerdotes. Será que a gente pode obrigar ele a usar de novo naquela direção? Será que chegar lá? Bom, no estado que ele tá, ele conseguiu executar outra, né? É. Porra, mesmo se eu usar atletismo, não vai dar tempo. Tá. Eu posso fazer alguma coisa por aqui, ô Zang? Dá pra olhar as máquinas aqui, o maquinário e tal. O que que você quer fazer exatamente? Ah, mano, acho que eu vou botar esse trem pra andar, hein? É aqui que é a parte que a gente faz andar? Aí seria tipo os motores, onde você abastece com combustível, carvão, essas coisas. Mas não é aqui que tá o painel de controle pra... É aqui, essa parada aqui. Tá. Você tem aquela clássica alavanca de puxa pra ir e puxa pra voltar, pra frear. Ah, mano. O que vocês acham? Dá pra... Eu pergunto pros dois que tá aqui comigo, né? Melhor não mexer, mas você não entende. A gente não vai chegar lá, tem. Pelo menos o trem em movimento talvez ajude um pouco. Acho que não. Mais provável é atrapalhar, porque eu provavelmente os anões estão acostumados com a movimentação enquanto. Então a gente vai correndo pra lá? É, vamos correndo pra lá. Então, eu fico com o controle. Onde tá o controle das armas daqui? O controle das armas? Das torres. Cara, você nunca viu esse maquinário, então você não sabe assim, de bater o olho e falar, aqui estão o controle das armas. Você teria que dar uma estudada no mecanismo aí, velho. Tá, no meu turno eu faço. Tá, eu... Bora, Hattori, seus amigos dependem de você. Depende de mim? Eu vou passar o turno, pra depois do Peter. Depois do Peter? Ele é o último? Não, Peter é o quarto. Não. Grista, você então. Eu olho pro maquinário. Já passei por aqui em algum momento? Na sala de máquinas você nunca viu, porque obviamente esse lugar é estritamente restrito a quem opera a máquina. E era bem guardada por isso. Eu olho pros dois que são mais rápidos e digo pra eles irem na frente, que eu vou cuidar do feiticeiro. E aqui mesmo não adianta fazer nada. Eita, você passa o turno. Uhum. Ok, vez da galerinha ali. Deixa eu fazer aqui um teste. Cadê a ficha? Abri a ficha de um urso sem querer. Boa. Atletismo. A galera lá do fundo. Vamos fazer assim. Com tudo junto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Só arrumar aqui agora. Muito ruim, time. Esse aqui. Esse aqui. Ok. Esses aqui ficou pra fora. Beleza. Peter, você. Eu quero dar uma olhada. Ver se eu acho primeiro um sistema de comunicação no trem. Faz um. Igual que ele tava sendo... investigação pra mim aí. Você tá vendo essa máquina pela primeira vez, lembrando, é uma coisa meio complicada de você entender, de cara, assim. Pelo coração dos dados. Cara, você procura ali qualquer coisa que possa remeter ao sistema de comunicação do trem. Você sabe
quase apertando o botão por instinto ali na prancha de fazer alguma coisa, mas por mais que você tente ali apertar e falar as coisas, ou apertar o botão e falar ao mesmo tempo, não parece surtir o efeito que você espera, já que tem uma caixinha de som logo atrás aqui de vocês, né? Então você saberia se estivesse funcionando ou não. Eu viro pro anão e digo: onde que fica o sistema de comunicação? Não me vejo muito a fim de ajudar vocês. Vocês vão me matar de qualquer jeito mesmo? Eu falo, existem coisas muito piores do que a morte. E vocês estão indo direto pra ela. E você está de frente com uma. Posso falar uma inclinação? Pode. Peraí, cadê a ficha desse cara? Olha, deu sorte. Cara, surpreendentemente você vê na reação desse anão aí, parece que esse específico nunca viu uma espécie igual a sua, tipo de vampiro. Então ele tava com aquela cara toda marrenta de: meu Deus, esse cara tá de desgozação comigo. Mas não sei, você, o que você fez pra intimidar ele? Você quer descrever? Você usa elmo fechado, eu, né? Eu imagino. É, mas meio que meus olhos acenderam olhando pra ele enquanto eu falava. Tá, qual que é a cor do seu olho? Tipo amarelo? De besta, assim, de vampiro mesmo? Vermelho. Vermelho? Tá. Cara, quando você abre seu olho vermelho na viseira do elmo, por mais que esse anão provavelmente já tenha visto demônios, coisas horrendas nessa vida dele aí, vampiros parece ser uma coisa nova pra mim. Na hora que o seu olhar penetra o dele, você vê na hora a expressão dele mudando de, tipo, de cara marrenta pra extremamente aterrorizado e, tipo, tentando se soltar das amarras assim de qualquer forma pra ficar longe de você. Não, pelo amor de Deus! Pelo amor de Rachute! Eu falei, pelo amor de Deus, não pode. Pelo amor de Rachute! Me tira daqui! Você, Anã! Eu prometo que a sua pena será reduzida, acaba com essa criatura! Só diga o que ele quer e resolva tudo isso logo. Fica, eu preciso. Não dá pra mostrar daqui, se eu apontar vocês vão apertar o botão errado. Beleza, Zang, eu ajudo ele a se levantar e. Não, mas ela é noturna, né? Então posso fazer isso, deixa eu ver. Eu levanto, eu ajudo ele, porém eu fico com a mão já pronto pra sacar a espada e cortar a mão dele se ele tentar aprontar alguma coisa. Ok, ele tá desarmado, então não tem muito que ele possa fazer quanto atacar vocês sem ser soquinhos. Mas beleza, então agora seria o Dark Merequim. Eu. Tá. Vou pra frente atacar esse maluco aqui. Mande. Vou dar uma cruz divina nele. Tá bom. Ai! Que isso? Que isso? Oxi! Beleza, isso? Não, tranquilo, velho. Acho que ele morreu, não, mas acho que tá errado isso aí, velho. Não, esse crítico saiu errado, peraí. Eu falo, não, os caras não são bombeiros, não. Olha as fichas dos caras aí, 270 de dano. Não, peraí, calma. Duplicou. É, ó, 2d12. Mano. Ah, você colocou o dano da magia como. Não, pera aí. Deve ter colocado o roll 12 de 12, cara. Não. Ele não. Foi 1, é 2, mais 1, é 2, mais 1, é 2, mais. Mano. Pera, calma, deixa eu ver o que que saiu errado aqui. Meu Deus. Passou no fogo, 2d12. Não, mestre, fica tranquilo, nossas fichas estão balanceadas. Não, não tem nada, não. Multiplicador tá 2. Deixa eu ver essa porra. E o dano é 2d12, era pra ter rolado 4d12 da arma, mais 3d12 da magia, 7d12 só, não 20d12 aí. Intervenção divina. Rapaz, a ficha tá certa. Qual que você rolou? Mais 3? Ó, era pra ser /roll 7d12, esse crítico aí. 7d12 mais a minha força é 5, então seria 48 de dano. Eu tô apertando pra ver se sai aqui. Aí, agora foi certo.
Não, aí não foi crítico, né, no caso. Tá, foi 48 o valor do dano, né? 48. Só pra testar, vai ser um crítico daqui a pouco. É, um. Caralho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. O Rovinte tá foda. Aí, Rovinte, pô. Rodou 23 vezes, mano. Ataque. Aí, mano. É. Porra, é essa, velho? Eita porra! Acho que a gente não vai jogar, não. 20 vezes 2. Será que tá. Porra, é essa, velho? Tava errado o multiplicador mesmo. É isso aí, 48, 48. Você colocou o quê? Vezes 30? É que eu acho que. Tinham 3 já. Não, tinham 2, eu fui escrever o 3, só que em vez de sobrescrever o 2, adicionou um 3. Depois de 2, ficou 23. Meu Deus. Vezes 23. Crítico vezes 23, balanceado aí. Tá 48 de dano. Aí, pô. É um artefato, lança, né? Porra. Ok, então a cruz de Dark Merequim perfura o peitoral do anão da Guarda Infernal, causando um rombo em sua armadura aí, destroçando boa parte das placas e causando grande dano no guerreiro. Agora são os kobolds. Hakkar vem até aqui. Ele vai... Cadê sua ficha? Fecha aqui. Zona total e absoluta. Você pode fechar. Ele vai bater com... Esse daqui, do cara que tá machucado. Ok, ele pega ali que sai correndo, dando uma machadada na lateral do corpo do anão que já tava bem ferido, só jogando o corpo dele pro lado, morto, em cima de uma das mesas aqui do trem, pintando o chão. Eu acho que a gente esqueceu o turno de uma pessoa. Ah, é o Hattori, né? Tinha diado depois? Uhum. Vai lá, Hattori. Depois eu faço a ação do maguinho. Pode continuar, depois eu vou, então, pô, pode, já que você tá no... Não, faz aí, de boa. Ah, então eu vou usar atletismo pra tentar chegar lá, já que o pessoal aqui não precisa de mim aqui. Tá bom. Atletismo. Ixi. É metade. É, pode andar 15 aí de boa, então o Hattori sai correndo loucamente aí em direção aos aliados. Nossa. O outro kobold, deixa eu só pegar a ficha dele aqui, cadê? Esse. O outro kobold ele não tem muito o que fazer em questão de armas, porque ele tá desarmado, como vocês dizem, como vocês estão vendo aí, né? Vocês veem que ele se levanta depois que ele vê que vocês estão ajudando ele, ele aponta as duas mãos em direção a esse cara aqui e começa a sair tipo um vermelho púrpura das mãos dele. E vocês veem que as partes expostas desse anão, da armadura que vocês não tá coberto, tipo, a parte dele da boca, alguma parte da mão, perna, que não estavam protegidas, você começa a criar tipo uma espécie de bolha vermelha, como se tivesse alguma coisa quente dentro do anão, e ele começa tipo a urrar de dor interna dentro dele. Então você sabe exatamente o que aconteceu, mas o anão se machucou. E depois disso ele abaixa os braços ali, meio cansado com o que ele fez. Ele parece estar, tipo, sem mana? Parecido. Parece que ele tá cansado, não sabe se é exatamente porque tá sem mana, ou se pode ser outra coisa também. É... Tá, o Hattori saiu correndo, Kobold já mexi, Kartora que tirou falha crítica, então... Tomou tão choque aí depois que ele ficou vendo a galera que esse turno vai ficar pensando na morte da bezerra. Eu tô, na verdade, com medo de acertar o cara. É, eu pode fui, ser. Eu fiquei meio que... Ok, me ficou hesitante. Isso. Hattori, de volta pra você. Corra. Naruto Run. Mãozinha pra trás. Até amanhã você tá lá. 17. Enquanto o Hattori vai andando aí, Grista. Ah, eu tento aceitar o Matheus pra ver o que eu posso ajudar ele, mas para isso... Pode falar entre vocês aí, falar é livre.
eu viro e falo: pronto, tente achar o botão que controle as armas e tente atirar no, usando a câmera do que tá dentro. Ô Zang, eu procuro algo que pareça tipo uma manivela ou algo de, sei lá, com intuito de, sei lá, movimento. E movimentar o trem? Não. No painel, ó. Tipo, vou falar dessa forma pra ficar mais fácil. Tipo um joystick. Algo nesse sentido, né, que seja em relação às armas. Cara, você vê algo parecido com isso. O anão, quando conforme você vai perguntando, já que ele tá assustado, ele vai te auxiliando com isso. Ele aponta ali pra onde você pergunta o que seria pra controlar as armas. Mas na hora que você fala sobre controlar as armas, ele fala pra você, tipo, meio assustado ainda, porque ele tá abalado, obviamente. Olha, eu não sei qual que é o plano de vocês, mas as armas não funcionam pro interior do trem. As armas são pra proteger a gente do que tá do lado de fora. Ah, então, a gente tá aqui, não adianta. Ou corre pra lá e me deixa aqui com ele, ou vamos ficar aqui aguardando. E você acha que eu sou rápido? Olha, mais do que eu deve ser. Ok, então sou Joe de novo. Uhum. Esse carinha aqui, ele vai dar um tirambaço na cara do Hakkar. Fechar essa porra aqui, muita coisa aberta, socorro. Tirambaço, pimba. Hakkar toma aí um tirinho, machucando ele um pouquinho ali no peitoral dele. Esse daqui, ele vai atirar em você, Dark Merkin, aí atrás. Uhum. Errou. Esse daqui, ele anda um pouquinho pra cá, também vai atirar no Hakkar. Pimba. Esse daqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Até aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Até aqui. E aqui. 1, 2, 3. E é isso. Esse alguém não. Peter. Eu vou no sistema de comunicação. Uhum. Continuo. E falo no sistema pra todo mundo: recuem pros outros vagões, né? Pra próxima, né, gente? Então, vocês que estão aí nos primeiros vagões, depois que o refém ajuda ali o Peter a usar o sistema de comunicação, vocês escutam aquele famoso saxofone de metrô. E aí a voz do Peter ecoando nos vagões, falando pra vocês voltarem. Tá. Eu então fico de olho nisso. Dark Merkin. Deixa eu pensar. Pô, eu vou. Cadê? Como é que tá a ordem aqui? Cobalt, os demônios atacam antes, tá? E o Kartorak. São quantos aqui? Puta, tem uma porrada, né? Uma porrada. Tá. Pô, eu vou recuar pra perto do Kartorak e esperar. Tá bom. Só isso, por enquanto. Agora são os kobolds. Esse daqui, ele se levanta ainda com os grilhões meio atrapalhando ele um pouquinho. Mas ele chega aqui até o Hakkar e começa a puxar ele tipo, pelo cangote. Assim, vamos embora! Ele fala meio que com uma voz arranhada, como se não conseguisse falar direito. Vamos sair daqui, agora! Não temos como derrotar tantos sozinhos. Aí o Hakkar meio que tenta jogar de ombro assim pro lado e fala: temos que matar eles aqui agora! Se deixarmos fugirem, voltarão com reforços logo em breve. E o Hakkar, teimoso, igual uma mula,
Ele vai soltar aqui um ataque no Guarda Infernal. Opa, esse aí não, perdão. Macro errado. Esse aqui. Esse aí não pode usar ainda. Ok, 25. Paulada, machuca aí um bocadinho o anão. Ferimentos aí moderados depois do golpe. O machado ali acerta o ombro dele, fazendo um naco de buraco ali. Mas o bicho ainda tá em pé. E agora sim é você, Kartorek. É, se eles fugirem, eles não tem aonde pedir reforço daqui. Eles vão demorar muito tempo pra conseguir reforço, né? Bom, você não sabe se esse é o único trem também, né? Você como personagem, no caso. Pode ter mais de um trem. Deixa eu ver aqui só, peraí. Só um pouquinho. Tá. O Merequim, ele andou pro meu lado só. Sim, isso. Zang, eu ando pra frente. Um, dois, três, quatro. É, eu vejo que ele... O Zatar, ele não parece... O Zatar não parece estar machucado. Exteriormente, não. Tá. Pega todos esses daqui. Eu venho pra frente, Zang, e tipo, pego, tento pegar aquela... Como eu sei que nós estamos aqui na desvantagem, esses caras aqui são tudo... Vão vir pra cima, eu lembro que eles são meio fortes. Cara, a minha ideia é tentar ganhar tempo de alguma forma. Então eu vou pra frente e eu pego um fôlego assim e berro mesmo pros caras. Nós acabamos de destruir todo o trem de vocês. Nós acabamos de destruir aquele anão guardião fraco que estava lá fora. Fujam agora e tentem. Ou, pelo menos, venham com mais força, tipo, meio que estufando o peito. Eu quero usar palavras afiadas, um grito tirânico, e eu tenho voz poderosa que me dá... Ele passa para alcance médio. Tá bom. Então ele tá 20, mais ou menos aqui, ó. Esses outros dois aqui não vão ser afetados. Tá, só os 5 primeiros. Vou rolar 12 de 8 de dados. Ele, na verdade, eu tenho que jogar aqui um teste de intimidar contra a vontade. Beleza, vou fazer o dele aqui. Intimidar ele contra a vontade. Acho que eu nem preciso fazer, mas são dois Guarda Infernal e três Guerreiros Anões. Vamos lá. Ô, oh, caralho. Ele não chega nem ferro. Cadê a ficha do outro carinha? No crítico deu 26, então não vai, não. Cara, você vê que só um deles, assim, ele meio que quase ignora as suas palavras, mas quando você menciona o guardião, ele vê que dá uma, puff, uma desmoralizada completamente, assim, e ele sente, assim, realmente, assim, caralho, fudeu. Ah, os de trás eles percebem, obviamente, o seu grito aqui, tá? Mas eles não ficam abalados com o que tá acontecendo. Eu vou jogar um 12 dados de 8 de dano. Se bater a vida deles, eles fogem. Tá. E vamos torcer, pessoal. Confia. Vamos ser a vida deles? 52 de dano. Porra. E se não bater a vida máxima? Se não bater, eles ficam, tipo, você só bate ali abaixo da vida e eu poderia usar de novo pra tentar fazer de novo, entendeu? Tá, esses três aqui do meio, você vê que eles, depois que você fala isso, eles meio que dão uma cambalhada pra trás, assim, alguns até caem no chão e eles já viram pra trás, pra tentar correr. Tá no turno deles, então eles não vão correr. Uhum. Os outros aqui, eles sentem, assim, o baque, mas eles ainda sentem que eles têm que tentar defender o território deles, esses dois aqui. Tá. Esse daqui da frente eu não fiz pra ele, mas não vai passar de qualquer jeito. Esse aqui também, depois dos gritos, ele vira, parece a correr desesperado também dos gritos aí, do corte que ele sofreu. O restante também fica sem entender nada lá no fundo, tipo, por que vocês estão voltando? Volta pra lá! Beleza, boa. Consegui uma vez usar. Eu tô emocionado. Olha, quem será que talvez, assim, o mestre, muito estrategista, né?
É propositalmente, puta, talvez aqui seja uma oportunidade boa pro cara usar aquele poder que ele reclama tanto que ele não usa. É. Tá, agora é o Hattori. Vai lá, ninja. Tá cansado já, mano. Vai indo. Preguiça. Hattori sai correndo mais uma vez. Grista. Você que tá vendo aí na vigilância, Grista, você e o Peter que estão aí, né, vocês conseguiram ver pela câmera que alguns dos anões que estão lá lutando, eles estão tentando fugir da direção que os amigos de vocês estão. Pelo menos a maioria deles. Aproveita e falo pro Peter, aproveite pra testar sua mira ao alto. Ô Zangui, me tira uma ideia. Se eu ativar asas na minha bota, que me dão 12 metros de deslocamento, eu só ando os 12 metros ou eu rolo o atletismo e vejo o quanto que eu ando? Eu acho que é igual, né? Atletismo e ver quanto você anda. É. Ok. Não sei muito sobre regra pra voo. Ando mais rápido. Mas acho que dá pra fazer assim, atletismo e ver até onde você vai. Só uma observação, eu ainda tô no primeiro vagão. Nossa. Se você tivesse lá no primeiro, você teria visto que nem talvez precisasse lá, mas beleza. Então o Grista vai ativar as botas. Vai fazer alguma coisa ali de ativar as botas ou não? E dá a corrida. Eu só gasto PM pra poder ativar, não gasto nenhuma ação. Tá. Bom, ah, embora só explicando aqui, embora o mapa esteja desse jeito aí, o vagão é linear, tá? Então você tem que realmente percorrer o vagão todo. Nossa, velho. 28. Ai, vou contar aqui, pode ir aí, eu vou. Fechou, vai voando aí. Então ela bate ali o calcanhar, tum-tum. Eu não lembro quem bateu o calcanhar pra voar, e tinha algum desenho que fazia isso, mas eu não lembro qual. Grista bate o calcanhar, sai voando com suas botas. Qual? Mágico de Oz. É? Asas batendo. É do Pica-Pau, aquele gato lá. Que... O gato o Mágico de Oz. O Mágico de Oz, não? Eu não a Dorothy bate a sapatilha de rubi e sai voando. Ah, então fechou. Então o Grista sai voando e agora são os que não conseguiram fugir. Esse daqui, ele naturalmente virou pra fugir, então o Hakai vai aproveitar pra bater nele. Uma machadada. Finalizando ali com um corte, uma cravada de machado nas costas do anão ali, que cai torto no chão com a sua coluna perfurada. Esses daqui, cara, um deles se joga pra fora da janela aqui, sem sucesso de quebrar ela, ele só cai de volta pra cá, do chão. Feio. Os outros vendo que não deu certo, eles tentam correr para o final do vagão aqui, passando pelos outros, falando: vamos sair daqui, vamos sair daqui, não temos chance. Mas a Guarda Infernal, resoluta como é, ela tenta dar mais um disparo. E já que você foi o cara que gritou para ela, Kartorek, ela vai atirar em você. Mas eu não xinguei a mãe dela. Um tiro em você. E o outro tiro no Hakar. Acho que errou os dois. Então os tiros passam de raspão, eles estão meio abalados com o que aconteceu. O tiro passa bem por cima de você aí, do Hakar também, bem longe na verdade. Mas o cara nem mirou nele direito. Os outros aqui eles ficam meio confusos ainda, mas eles vão ainda tentar pra cima pra tentar fazer alguma coisa, né? Porque eles sabem que não tem pra onde eles ir aqui. O resto tá fugindo também sem pensar direito. E agora é o Peter. Eu vou... Agora que eu já consegui as informações tudo, que sei onde tá a arma, eu quero apagar esse anão. Botar ele pra dormir. Só desmaiar, não vai matar ele. É. Inclusive, cadê o anão que tava aqui? Tá, tá aqui. É anão. Quero deixar ele com zero. Tá, você quer só desmaiar ele. É, deixar ele com... Tá bom, você passa um tempo enforcando ele até que ele apaga. Não tá morto, mas tá desmaiado. Certo. Eu vou e fico controlando na arma, esperando. Ver se alguém sair pra fora, não seja amigo, meter uma bala. Tá. Dark American. Ah, esses caras estão fugindo.
Mas eles estão fugindo pra onde? Eles vão sair. Cara, nem eles sabem, velho. Eles vão sair do trem e é isso. Ah, mano. Sabe de uma? O cara vai tacar um míssil no outro. Eu vou. Não. Ah, ficou, não. É um míssil de 300 de dano que ele soltou? É, exatamente. Deixa eu só ler uma coisa aqui, mano. Mano, olha esse dano aí. Multiplicador 23. Põe aí. Cadê? Peraí, ele tava aqui. Eu vou só andar pra cá. E vou usar o poder do tridente pra empurrar esse maluco aqui. Ó. Vai fazer o quê? Tsunami. Ah, sim. Mas aqui na descrição não tem descrição de se dá dano. Só fala que dá pra usar magia. Não, então só empurra. Sim. Não, tá se dá dano sim. Peraí que eu tenho aqui, ó. É, onda de tarô, meu, tem aqui, ó. É 1 de 10 de dano. Eu acho, calma aí. Que não. Coroa. Ah, então. Vou até adicionar aqui. Eu tenho aqui também, ó. Na coroa, mestre de soldado, estrategista. É, como você tá usando duas relíquias, pode aumentar pra 2d10 esse ataque até. Eu não coloquei aqui, mas pode aumentar. Eu tô mandando aí tudo que eu tinha anotado aqui, ó. Onda de Tarome, tridente mais coroa, tá aqui, ó. É o mesmo que eu acabei de mandar. Mas dá dano sim. Que é o mesmo que dá quando você causa crítica e ataque normal. Sim, sim. Cadê? A mágica é quando o crítico ocorre, uma onda de lama empurra o alvo. Mas, tipo, na descrição da arma, no caso, não tem falando do dano. Mas beleza. Então eu ataco ele com essa onda. Aí é. Ataque à distância? Ou eu só jogo dano? É magia? Não, é magia, eu só jogo dano. Então. Ok. Você vai jogar Flash. Nesse cara aqui, né? Só? Isso. Ok, então Dark Merekin, no maior estilo Aquaman, desliza seu tridente pela parte do chão do trem, começa a formar superfície aquática. De repente, a superfície aquática é multiplicada de forma absurdamente e engole uma onda nesse guarda infernal que cai desmaiado pro chão, sendo jogado pra trás aqui, morto. Depois que esse cara viu ele caindo também, ele pensa duas vezes e começa a virar pra correr. E os outros aqui também, vendo que não tá dando certo. Agora são os kobolds. Bom, kobold, o mago aqui, ele vira pra vocês aí que estão perto dele, ele fala meio baixinho pros caras não ouvir. Ele fala, se eles saírem do trem, talvez consigamos pegá-los com as armas. Contanto que tem alguém para controlá-las. Pelo que escutei no rádio, vocês parecem ter amigos aqui dentro ainda. Nós temos amigos na sala de controle. Eles devem estar preparados para isso. Eu espero que sim, porque alcançá-lo seria um problema. E o Hakkar vira pra ele e fala, problema pra você, velhote! E sai correndo pra pegar o cara aqui. Ah, meu Deus. E finca o machado nas costas desse aqui, finalizando morto, mais uma guarda infernal. E agora é o Karthorek. Ah, filha da mãe. Roubou seu frag? Oh, não, é não dá distância. É, eu vou jogar um atletismo. Karthorek aqui, tomado pela emoção, sai correndo para caçar os inimigos. Depois do grito que ele deu, talvez tenha ficado sem fôlego para correr atrás dos inimigos. Sai correndo, cansa nos primeiros 5 segundos, como se fosse um sedentário no máximo. E acaba se estrupicando todo aí nas cadeiras do vagão, caindo entre a cadeira e a mesa, tipo, de ponta cabeça
com a cabeça pra baixo da mesa, assim. Ele bateu o dedinho aqui, ó, na quina. Ai, tipo isso. Ele bate o dedinho nessa aqui e cai nessa aqui atravessado aqui. É, foi longe. Faz sentido, Zang. Eu fiquei com zero de mana aí. É. Cansou. Aí, e eu peguei fôlego pra gritar, né? Então. Agora, Hattori. Que continua na saga. Caralho, mano. Tem que parar de fumar, velho. Vamos lá. Vamos lá, Samurai X. Ai, cara. Porra, velho. Eu tô cansando. Ah, deixa o cara correndo aí. Grista. Você viu que mais anões estão tentando fugir agora. Praticamente todos, né? Ela já não tinha mente no pé? Ah, ela saiu voando, perdão. Cadê a Grista? Ah, tá ali também. Ela vai passar de mim. Eu não duvido nada que ela vai passar de você. Tô tentando aqui pra tá foda. A Grista vai sair voando, agora são os demônios, no caso são os anões. Bom, eles vão ter que sair desnorteado, que ele bateu a cabeça na janela tentando fugir. Eles correm, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pra longe. Assim, eu posso tirar o combate só pra ficar dinâmico, tá gente, se vocês quiserem, porque agora eles estão fugindo, então vai de vocês. Vocês querem caçar os caras? Eu acho que a gente não vai conseguir pegar eles. Eu? Assim, talvez o Hakkar consiga pegar porque ele tem asa, deve andar mais, sei lá. Mas eu acho que a gente não. Então vamos dar um fast forward aqui para nos poupar de tempo enquanto a galera voa aí. É, vocês que estão correndo aí, como eu disse, não vão chegar a tempo, infelizmente. O combate já estava acontecendo quando vocês visualizaram tudo. Mas o Hakkar consegue pegar pelo menos mais um ali antes deles fugirem. E você vê aí, Peter, você que tá na cabine, você vê que três deles conseguem abrir a porta do vagão que tá parado, né? No caso, o trem tá em movimento, então pra eles é tranquilo. Eles abrem a porta e saem lá fora. Eu e você consegue ver que tem a arma lá fora, apontada pra eles. Eu vou e começo a disparar eles. Manda aí só um pontaria pra ver se vai ser bonito. A arma é automatizada, mas é só pra ver sua mira mesmo. No caso, você tem que... Ah, de boa. Ok, suficiente. As armas do final do vagão ali, rapidamente, quando você reprograma aí do seu jeito, depois que o cara mostrou pra vocês como utilizarem as armas, que vocês perguntaram pra ele, vocês reprogramam de um jeito pra que ela reconheça eles como inimigo ao invés de vocês, e assim ela dispara ali tiros precisos e explosivos que atravessam a armadura desses guerreiros anões, que não são nem perto da elite dos Anões do Caos, com nenhum problema. E eles jazem mortos ali, tentando correr, caminho afora. Boa, time! Esse aqui também. Eu vou lá no botão que o anão tinha apontado do interfone e eu falo. Podem voltar, os que estavam fugindo já foram eliminados. Excelente! Eu vou saindo dessa merda, desse lugar aqui, tipo, meio puto da cara pra eu cair. Cara, você tem uma certa dificuldade pra sair daí, velho. Você tá tipo de cabeça numa mesa que não arrasta, né? Aí a caixa de som, plim, plum, próxima estação, Praça Sé. Eu prefiro ir encarar um vulcão, eu acho, velho. Tem menos mob. É. Com certeza. Eu vou saindo dali, Zang. Eu saio e falo, bom, eu acho que isso agora realmente está tudo livre, mas Hakkar, nos diga quem é. Olá, eu olho na verdade pro outro kobold. Assim que ele viu que você estava no vagão, ele veio correndo, nós íamos para tentar acompanhar. Eu olho assim para ele, tentando esperar ele se apresentar. Cara, ele se cura meio... todo torto, que não tá acostumado a fazer isso, mas ele vê que você talvez goste desse tipo de cortesia. Ele se cura meio torto com isso e ele fala: meu nome é Zartok, Olho de Fogo, se me permite. Eu com certeza fiquei muito feliz de ver vocês aqui. Talvez o destino que estava previsto pra mim não fosse aqui. E eu, enquanto ele tá falando, eu tô olhando os grilhões que estão no pé dele. Eu tento fazer um sistema de alavanca de algum jeito ali, Zang, pra tentar estourar. Eu falo pro Zatar me ajudar. Hakkar, me ajuda. Vocês gastam um tempinho, conseguem soltar os grilhões sem problema. Ele agradece mais uma vez, controlando uma mão no estômago, baixando só a cabeça pra vocês.
E o Hakkar, ele fala pra você: esse aqui é um velho companheiro de batalha. Não esperava que ainda estivesse inteiro, como dá pra ver, ele tem um pouco de idade avançada. Embora a nossa espécie não apresente tão esses traços tão bem quanto os humanos, por exemplo. Mas fico feliz de ver um velho companheiro aqui. Eu achei que ele tivesse sido capturado após a nossa primeira tentativa de rebelião e talvez até morto. Ah, vocês são... Bom, acho que é melhor nós nos encontrarmos com quem está lá na frente. Nós estamos tentando libertar Gractarion. É uma grande... Será uma grande aventura, mas acredito que com a ajuda de vocês, pelo menos com informações, a gente consiga chegar até lá, porque isso daqui tá tudo muito confuso. Esses vagões enormes, sendo que por dentro, por fora eles são pequenos. Esses anões, enfim. É claro, tudo, claro. Tudo muito estranho aqui. Vamos nos encontrar na sala de comando. Eu quero parar, enquanto a gente volta, quero parar nesse lugar aqui, ó. Tá. O Hakkar, ele arranca um desses barris aqui que é de alguma bebida pra levar com ele pra outro lugar lá. Aqui é tipo um refeitório? O que que é, Zang? É tipo uma cabine de... social, sabe? Tem uma galera fica aí, guardas, a galera que paga o transporte, então tem serviço de comida, bebidas, coisa tudo. No caso seria para essas escadas aqui. Vocês veem que tem um compartimento abaixo desse aqui que vocês estão, que seria preparado essas coisas, onde tem os banheiros também, todas essas coisas aí. Eu pego ali uma grande quantidade de comida e alguma coisa gostosa que tem ali, eu não sei, deve ser comida normal, né? Você vê carnes, não carnes que você está muito acostumada, mas você imagina que seja carne daqueles touros que você viu lá fora. Embora sejam touros demoníacos, ainda são touros para eles. Sim. Cara, não vai me fazer mal carne desses bichos, eu acho. Será? Cara, são demoníacos, né, velho? Não sei. Enfim. Bom, quando vocês chegam nessa parte aqui, vocês esbarram no Hattori, primeiro que estava vindo correndo para ajudar vocês, no meio caminho. E depois de um tempo, a Grissa também chega enquanto vocês estão nessa sala aí. Pois já é. Acabou já? É. Já conseguimos, ainda bem. É, resolver essa situação. Eles anunciaram no rádio, guerreiro. Não escutastes? Não. Eu tava tentando focar no meu fôlego, porque senão meu coração ia parar. Eu posso curar você ou vocês estão tranquilos? Eu acho que eu vou dar um gole nessa coisa aqui. Tô tranquilo. Eu vou tomar duas potes de mana que eu tenho aqui. Vou tomar um goró desse azulzinho aí. Calma aí. É, a gente veio. Live de família aqui, mano. Pera aí. Eu vou ver ele tomar. Pera, eu vou ver se vai. Bom, a recuperação é de uma poção de restaurar normal, tá? 2d8 mais 2. Cada golada aí. Eu falei pra vocês que tinha em torno de 10 goladas aí ou 10 frascos pra poder se encher. Essa bagaça. Então eu vou usar também. Vocês tinham usado um desse aqui, se eu não me engano já. E desse aqui vocês encheram também tudo. Isso. Olha, eu acho que... 2d8, esse aqui? O cara pode vir aqui, né? Tá, vou tomar. Quem tá ferido aí, pessoal? Eu tô de boa, só preciso de mana mesmo. Eu gostaria de consumir um pouco dessa substância, se me permite. Qual delas? A que você está na frente. Ah, claro. Eu saio de perto dele. do bagulho. Essa é a última, né? 2d8 mais 4? Mais 2? Mais 4? Mais 2. Mais 2, tá. Ele dá uma golada ali, se cura aí em torno de... Vamos ver. Ixi. 13. Nossa. Cura 13 de vida ali. É um pouco melhor. Não o ideal ainda, mas pelo menos o frenesi de batalha acalma dessa forma. Mas pode tomar mais, nós temos mais poções também. Qual mais? Ele com o barril na mão, olhando pra você. Pois então. É mais fácil. Ei, calma. Tá, o que você tá fazendo? Olha aí, não foi. Adiciona mais. Adiciona mais 3 aí. Faz 3d8 mais 3, né? É, dá 16, 20,
E 4, 27 automático. De cura? É. Ok, ele dá mais uma golada então aí no... na bagaça. Ele fala assim: ah, ok, isso realmente ajudou bastante. Talvez se esses anões tivessem... Na verdade, isso explica porque você estava aqui, Grista. Eles fizeram você fazer isso com as poções, em algum momento? Isso vale pra mana também? Não, pra mana não vale não. Mas de vez em quando eles pediam que eu fizesse algum serviço. Faz sentido, já que eles não têm esse poder. Tá, a gente usou dois desse, três desse, tem sete desse e oito desse. Posso daqui. Posso usar mais um de mana? Porque... Eu queria ver como é que tá o Kirei, Zang. Eu queria que o Kirei tomasse pelo menos um de mana. Deixa eu ver. E eu acho que ele tá mal de vida também, né? É, acho que ele tá bem zoadinho. Eu não sei como é que tá o Peter também. O Peter é um bofo, então a gente ignora. Peter, se beber isso daí, cai duro. Cara, o Kirei, quando ele vê que acabou o combate e vira até vocês, ele fala que só quer tomar um de mana, só. Enquanto vocês puderem fornecer pra ele aí. Então deixa ele beber. Tá, como é que de mana aí, pessoal? Como é que a gente vai dividir isso? Tem oito ainda. Não, ainda eu tenho duas potinhas de mana aqui. Eu posso usar a minha mesmo. Deixa pro Kirei. Grista, como é que você tá? Eu... Assim, se puder me dar um frasco, eu aceito. Tem oito ainda? Tem oito. Ah, então vou... beber de novo. E tem o Peter também. Peter, você tá vendo eles tomando poção na câmera aí, tá? É, eu, então eu ainda tem 7. Se quiserem frascar, venham aqui que eu tenho os frascos. 37. É. Então, poção de mana normal é 2d4? Só 2d4? Só 2d4. Não. A poção... É poção 1d4, na verdade. É 1d4. 1d4? É. Preciso, né? Opa, a minha tá rabou. Mas você tá tomando essa aqui, não tá, Grista? Cara, essa daqui é 2 de 8 mais 2. 2 de 8 mais 2 aqui. Ah, não, desculpa, eu tô no canto. Tinha 8, agora tem 7. Ô, Kazu, é 2 de 8 mais 2. A poção normal? Essa daqui. Só que é de mana. Ah, tá, dá pra eu tomar mais uma ou... Na verdade, você tem que tomar certo, você tomou como se fosse outra. Ah, não, eu tomei as minhas. Eu tomei as minhas mesmo. Eu tinha duas poções de mana aqui. Tá. Cara, tem sete ainda então, povo. Eu vou tomar um. Já tá de boa? É, o Kirei pode tomar um e. Não, eu tomei nenhuma com ele ainda, tô esperando vocês gerenciar aí, velho. Não, deixa ele tomar, pô. Eu tomei uma só, pra mim tá bom. Agora tem 6, pode tomar uma, Kirei. Quinze. 5. Tem mais 5 aí. Se eu querer tomar mais uma, eu queria usar muita mana, né, pessoal? Tem que lembrar disso. E a Grista também é prioridade, eu acho, né? Mais um Kirei, então? É, eu tô ok aqui, pode dar pro Kirei. Tá, vamos dar mais uma pro Kirei, vai ficar com 4. Beleza, 4. Ô, Peter, como é que você tá? Você tá vendo a gente tomar todas as mana aqui, você tem mana de boa? O Bold aí tá de boa também? Se me permitirem, eu gostaria de consumir um pouco, é claro. Então, acho que... Tem áudio ou é só imagem? O quê? As câmeras tem áudio ou tem imagem? Você não consegue ouvir o que eles estão falando, só ver. E eles só escutam você. Então, continuam vendo eles tomando, sentado aqui do lado do anão que eu apaguei. Ok. Tá, pode tomar o Kazakrok. E os outros três vocês podem tomar aí. Eu tô... É que é o nome aí? Ah, sei lá, Zack, Josh, Ok, ele toma uma ali, uma golada. Depois que ele dá uma primeira golada, que ele se sente meio revigorado, ele já dá uma segunda automática, assim, meio que sedento mesmo. Ih, rapaz. Parai, zoião, deixa um pra mim. Tá bom. Tomou duas, tem mais duas aí, toma um cada um e já era. Bem melhor agora.
Acabamos com os negócios dos anão. Pode tomar uma, então, você e o... Não sei então. Como é que tá o Merequim, como é que você tá? Ah, é, eu tô full, tô full. Ah, então toma eu e o Kazu. Eu tô zerado. Não, então toma os dois, caralho. Toma os dois. Não, pode você tomar tá um, mais um aí. Pronto, fechou. Pra mim já tá ótimo. Você? Okay. Oi, não, hein? Toma mais uma aí. Como faz um tempo que eu tô por aqui e que eu já tenha visto isso aqui, eu sei o que que eles fazem pra que isso seja produzido, o que que eles colocam no recipiente. Cara, é... não é produzido aqui, no trem exatamente, eles estão só transportando, na verdade. A parte de alquimia fica em um lugar específico da cidade. Você já ouviu eles mencionando sobre isso, mas não é fabricado no trem. Ah, aqui é meio que tá dando umas cortadas, Thanatos. Isso aqui, no caso, é só pra, tipo, ah, tem reserva pra poder te usar pra alguma coisa. É, se precisar pra alguma emergência, eles deixam aí também pra que eles possam usar. É, onde foi parar o anão que a gente ia deixar na panela? E... pode ser esse aqui, pô. Só tinha um, hein? O outro se mataram. Então, tinha um morto e dois capotados. Eu quero... no que eu reparo que eles estão demorando, eu quero retirar os porcos. Ok. Então, acabou a sessão de bebedeiras. E ainda ficou 6 de vida, tá? Eu vou tentar... Oi? O que que ficou 6 de vida? Ainda tem 6 poção de vida ali. Tá, tá. Zang, eu começo a procurar frascos aí. Ele falou que ele tinha lá na frente, mas eu acho que tem aqui. Começa a procurar frascos pra tentar envasar esses 6 de vida pra gente. Você encontra aí nessas caixas que estão espalhadas por esse vagão mesmo aí, que tem até aqui na frente também, tem frascos vazios, frascos cheios de poção normal, poção... é, o bálsamo mesmo de cura, bálsamo... a poção de mana normal lá. Ah, então vou pegar, pô. Tô precisando. Tá. Qual que você quer pegar? Quantos? De mana. Eu vou pegar esses 6 que estão ali. Que são 6 de... são 2 de 8 mais 2. Então acabou tudo que tava ali fora, tá? Você encontra 2 poções de mana normal aí, daquela de 1d4, Hattori. Beleza, vou tomar uma então e vou guardar outra. De frasco vazio aí realmente pode ter bastante. Tem uns 35 frascos aí. Tá, eu peguei só os... caralho? Só os 6 ali que eu precisava, é, tá, peguei as... enchi as poções de cura. E... poção de cura, você falou que tinha quantas, hein? Poção de cura, não rolei ainda, peraí. É difícil o mestre deixar um checkpoint? 8 poções de cura de 2d8 mais 2 aí. Beleza. Fechou. Eu pego todas elas e depois eu vou distribuir com o pessoal, tá? Ok. E fechou. Acha que tem alguma coisa de valor nesses vagões que podemos utilizar? Talvez equipamentos, talvez armaduras. Não sei. Eu vejo que eles estão bem equipados para a situação. Eu, felizmente, como vocês puderam ver, eu recuperei meu cajado, pelo menos. Eu acho que dá pra gente pesquisar, sim. Vamos procurar enquanto vocês vão lá pra frente. A gente consegue ir indo. Tem muitos... lá no último, acredito que é só alimentação, né? Mas agora, a situação, eu acredito que a gente possa vasculhar com mais tempo. No vagão que eu tava com o Hakar, tinha uns baús com alguns itens guardados. Eu não sei se possa estar alguma coisa que possa servir. Boa parte eram equipamentos de máquinas de guerra. Não sei se algo que podemos utilizar, mas... com tantas armas, pelo menos, eu não vejo algo que vocês vão sentir falta. De qualquer forma, acho que seria interessante, principalmente pra vocês. Talvez alguma armadura, algum pedaço de algum... eu não sei, vocês são muito mais altos que esses anões, mas... talvez a gente consiga ajustar algo. É, eu não costumo utilizar armadura completa, então... peguei pedaços de placas apenas que eles tinham por aí e fui montando um remendo pra utilizar. É, dá pro gasto. Mas o que eu recomendaria agora é que a gente saia daqui. Sim. Agora pra onde? Essas armas iam pra onde? Depende. O destino normalmente não fica muito à nossa vista, digamos assim, daquele vagão. Era um vagão fechado, querendo ou não. Ah, pra gente tentar inutilizar elas, né? Mas, de alguma forma. Se vamos inutilizá-las, significa que vamos entregar em algum lugar, talvez?
Sabotagem? Talvez. Sim. Vocês não vieram aqui com o objetivo de achar o Dactário? É um dos... Tá, então por que que vocês não ajudam os aterros que tem de Kobold pra... Kobold, assim, que são mais que Kobold, mas... E dão armas pra eles? Então, essa é a nossa ideia. A nossa ideia é realmente, como vocês falaram de rebelião, vocês tentaram alguma rebelião, essa era uma das nossas principais ideias. Vir até aqui, encontrar o líder da rebelião, tentar fazer com que ele ganhe força interna, porque nós estamos tentando libertar Dactário. Claro. E eu olho pro Kirei na hora, né? Tipo, essa... Aí o Kirei provavelmente confirma, mas é isso. O nosso líder não tá nesse vagão, ao que tudo indica. Na verdade, nem sei se ele foi realmente capturado depois do nosso último embate juntos, ou se foi morto no mesmo local. Não tenho notícias dele desde que viemos para cá. Então, mas nós sabemos, eu vi lá fora, no, na central de controle dos vagões, para onde eles vão, que existe uma prisão onde vocês estão sendo aprisionados, todos os kobolds. Talvez lá a gente consiga, de alguma forma, chegar até lá e conseguir libertar todos da sua espécie. O que vocês acham? É possível, mas... Tenho em mente que... A propósito, não íamos para a cabine de comando? Ah, sim. Vamos para lá. Vamos. Vocês vão andando, eles vão falando. Não esperem que aquela prisão que vocês estão pretendendo ir para nos resgatar, ela esteja com menos guardas do que aqui, ou talvez até melhores. Porque a prisão, ao que nossos patrulheiros que sobreviveram, pelo menos para contar a história sobre o que tem lá, aparentemente aquela prisão é utilizada para duas coisas. Obviamente, para trabalhos que os anões não querem fazer por si só, mineração, coisas mais braçais, já que eles focam só na parte de artesão e forja de equipamento para eles mesmos. E outra parte é a subjugação de demônios. Então, no caso, eles utilizam das nossas forças, por mais que para eles possam ser pífias, para que eles não precisem sujar as mãos enquanto enfraquecem os demônios para serem aprisionados. Tá, então lá, além de ser uma prisão, é uma fábrica de monstros, assim dizendo. Precisamente. Agora, e alguém sabe para onde vamos? Em questão de saber para onde estamos indo? Não. Nós... Só ficamos sabendo que Gractarion está aprisionado, provavelmente em outro plano. Não está aqui, não sei, na verdade. Foi o que eles falaram. Talvez ele, eu aponto pro cara que tá vivo ali, possa nos falar com mais clareza. Ele parece tá vivo? Ah, ele tá desmaiado. Tá desacordado. Né? Então. Tá caindo no chão. Essas... Que olhou pra ele e assustou ele. Essas armas que estão no vagão aqui, tem muita arma. Isso, será que se a gente conseguisse chegar nessa prisão, a gente conseguiria? Putz, seria muito difícil descarregar isso de alguma forma. Provavelmente a gente já chegaria na prisão já em batalha. Sim, já em combate. Com certeza não seria melhor comitê de boas-vindas chegar com o trem totalmente vazio, digamos assim. Algumas armas destruídas que dê pra ver do lado de fora. Torça pra que não sejamos bombardeados assim que eles verem o trem. Esse trem tem material explosivo? Claro, tem muitas caixas ali atrás que são utilizadas para transporte de bombas. Bom, acho que o mais correto seria a gente tentar acordar esse anão e perguntar como que funciona. Porque se a gente fosse... O problema é que se a gente for direto pra lá, como se fosse uma estação dessa daqui, e tiver mais um daquele guerreiro anão de pedra, vai ser bem complicado.
Mas se tivesse como parar antes de chegar no destino final, a gente poderia tentar implantar esse... colocar um monte de bomba aqui nesse primeiro vagão e jogar pra explodir lá no final. É, a gente já começaria... Eu acho que a gente deveria utilizar o trem pra alguma distração mesmo. Então, colocar um monte de... todos os explosivos aqui e simplesmente jogar no... na estação dele seria interessante. Usar mas... o trem com bomba, né? Uhum. Isso. E poderíamos também mover todas as artilharias que estão nos outros vagões pro último, soltar ele e usar pra disparar neles também, com longo alcance. Mas eu acho que aí tem outro problema. E se a gente precisar desse vagão pra sair de lá? A volta a gente pensa quando a gente chegar lá. Calma aí, um passo cada vez. Foi ainda, né? Tá. É... Eu queria que o... Puta aí que é difícil não ter um jogador, né? Eu queria que o Kirei desse uma olhada na mente do anãozinho ali pra saber como é que funciona a zangue. O Ifrit tinha chegado aí, mas ele saiu do Discord. Eu achei que ele tinha chegado também. Mas entendeu? Porque a gente precisa saber como é que funciona, né? Se chega direto, que nem aqui... Porque aqui no mapa, no outro mapa, ele simplesmente chega, o trem, para e pronto. E se nenhum lá for assim, sabe? Nem a... É, a vocês Cristo sabem sabe? Como funciona? Se tem uma próxima estação... Nunca, como eu disse a vocês, o vagão que estávamos, não tem como ver o exterior. É completamente fechado, né? Bom, eu arrisco em ir de trem. Porque eles não foram avisados. Eles ainda vão demorar um tempo pra perceber o trem do jeito que tá. Sim. O problema em si não seria o trem, meu caro. Vocês estão aqui há um tempo, imagino. Não chegaram agora. Não, nós estamos aqui há 4 horas, no máximo. No trem apenas. Não, acho que não, né, Zang? No trem, a gente já dormiu aqui. Vocês já descansaram um dia aí. Ah, é verdade, cara. Sim, faz tempo que estamos aqui. Mas eu ainda acho que o trem é uma boa proteção. Sei lá. Aí, ele chegou. É, sozinho. Eu acho que o trem, por estar tão deteriorado aqui, quebrado, pode chamar mais atenção do que a gente tentar ir furtivamente. Mas se vocês quiserem ir pra porrada, é só me chamar. Boa. É. Mas aí tá, a minha ideia é ir com o trem até um determinado momento, sair do trem e jogar o trem pra explodir lá com os caras. Antes de pensar em o que fazer com o trem, que tal a gente sair daqui? É bom. Mas se a gente sair, a gente não vai fazer nada com o trem, então. Mas o trem não vai passar nenhum. E outra pergunta, acho que eu esqueci de perguntar isso pra vocês que nos resgataram, mas o guardião lá fora, o que aconteceu com ele? Tá lá? Está lá. Ah, então aqueles barulhos esquisitos que a gente tava escutando era ele? Mais um motivo pra mexer esse trem. Tá, eu tento ver aqui dentro, Zang, se tem algum tipo de informação, da mesma informação que eu tinha lá fora no controle do trem. Ele tem alguma coisa aqui dentro? Lembra que lá fora eu vi que eu consegui identificar onde que era mais ou menos a fortaleza dos Kobold? É, não tem um mapa metropolitano aqui não? Não, aí não é CPTM, aí só tem o maquinário mesmo. Mas queria, antes de você chegar aí, os caras falaram que queria que você lesse a mente do cara que tá desmaiado pra saber como que chega nos lugares. Pera, ainda aqui, tem que ver quantos poemas... PMs, eu recuperei seus PM com umas poções aqui, você tá agora com o suficiente, eu acho. Ele tá desmaiado, né? Tá. Uhum. Teoricamente não tem como ele resistir. Vou tentar ver se caminho e como operar, no caso. Ok. Bom, Kirei, você vê que o jeito que eles transportam esse trem de um canto a outro é meio que através de preces mesmo, então eles têm tipo uma base, como se fosse uma base de operações dele. E ela vai guiando pra onde eles têm que ir, qual o caminho que eles têm que seguir, pra onde que eles vão ter que virar, coisa assim. Onde eles vão ter que puxar aquele negócio pra mexer o trigger de lugar, né? Pra ir pra um lugar, pra ir pro outro. Então tem todo um sistema desse aí de comunicação entre eles, dos sacerdotes, no caso. Felizmente, okay. O sacerdote tá vivo ainda, então
Não é algo impossível de vocês fazerem. Mas, talvez, dependendo de como isso acontecer, o outro lado pode acabar suspeitando. E talvez mandar vocês pra armadilha. E aí você consegue detectar na cabeça dele, no caso aí das memórias dele, você detecta em torno de... Cadê? 15 possíveis rotas que esse trem pode tomar. Daí. Puta que pariu! No caso, tipo, não tipo, daqui 15 caminhos, mas tipo, você pode passar por 15 lugares. Só que como você tipo, vai chegar neles, aí depende do cara. O trilho tem duas divisórias. Eu corto uma divisória pra um lugar, tem outra divisória ímpar. Pra ímpar, vai dividindo até dar 15. Não, é tipo assim, você tem 15 estações, digamos assim. Você vai seguir o trilho e tem 15 estações. Vai passando uma em uma, tá ligado? Uma depois da outra. Que nem nosso plano é ir pro pra prisão, né? Então, eles estavam falando ali que a prisão, além de ser prisão, eles usam os kobolds pra fazer os trabalhos manuais, normais, mineração e tudo mais, e também pra aprisionar demônios. E lá, provavelmente, vai ter arma de defesa, né? Com certeza. Com certeza. E demônio. Muito demônio, provavelmente, pra defender lá. O que, que eu pensei em fazer, Kirei? Pensei em pegar um caminho pra prisão... Pegar um caminho pra prisão que a gente pare antes, uma estação antes, que não seja tão longe. Colocar esse trem aqui, ele tem um monte de explosivo. Colocar os explosivos aqui e tacar o trem pra explodir na estação deles. Pra depois a gente chegar e já tá um rebuliço lá e conseguir fazer alguma coisa pra tentar libertar os kobolds. Calma aí, eu vou compartilhar um negócio com vocês aí sobre os destinatários que o... Que ele conseguiu ver, tô só apagando a descrição aqui. Tranquilo. Mas eu acho que não vai ser tão fácil não, cara. Uma coisa também que tem que pensar é que a prisão não vai ser o primeiro estação que a gente vai parar. Então, pode dar merda até antes. E tem outra coisa, você não viu ver aonde que é o... Daqui e deixa ele seguir todas as estações sozinho, o pessoal vai todo ir atrás. E se tiver um caminho sem saída no final, a gente bater com tudo. Não, a gente não precisa estar no trem, deixa o trem sozinho. Manda ele embora, filho. Passa direto todas as estações. Onde bater, bateu. E outra coisa, você não conseguiu ver na cabeça dele aí nada sobre o Dractarion? Provavelmente não. Calma que eu vou passar pra vocês aí. Tô só apagando a inscrição. Okay. Cara, vamos pensar pelo seguinte. Se tem demônios que não são controlados. Então, eles podem tomar caminhos neutros ou encontrar a gente ou encontrar os anões. Bom, vocês têm aí um negócio que eu compartilhei com vocês agora, que são um folder aí escrito Rota Anões do Caos. Caso vocês não consigam ver aí, eu vou mandar também aqui pra galera ver. Mas esses são aí os destinos que vocês... Que o Kirei, no caso, viu. Então só ele tá com essa informação. Mas só pra vocês, jogadores, verem. Esporos venenosos não parecem bom. Depósitos explosivos parece um local bem legal. Eco das Sombras. Esse nome é familiar, eu tenho medo. Como jogador, é claro. Rapaz, você Kirei, pelo que você tá vendo de informação aí, você interpreta que vocês estão no 7, no caso. No 7, exato. Caverna dos Esporos Venenosos. Eu acho que você tá jogando Dark Souls demais. Achei que você falava Ragnarok, mas tudo bem. Não, o The Ring também tem uma caverna cheia de formiga maldita, mas tudo bem. Áreas de pântano, sempre tem. Tá. Eu gostei da descrição 6, tá? Achei bem legal. Cara, eu gostei da descrição 4. Então, a 4 e a 3 tá muito... Eu acho que é pela que a gente... Se a gente for por níveis... A gente tá descendo, né, o Zeng? Tipo... Imagina, tipo, uma rota circular, assim, então vocês estão passando de ponto em ponto. Mas nesse ponto que a gente tá em sentido... Descendo? 10, 9, 8, 7, 6 ou 6, 7, 8, 9, 10? Descendo. Tá. 7, no caso, 7, 8, 9, 10... Zang. Entendi. Por área não explorada, a gente pode identificar que não vai ter trilhos por lá, por raciocínio lógico, não vai ter trilhos por lá, e muito menos defesas, porque ainda não construíram nada lá. Você pode interpretar como um lugar que eles não têm uma base. Eles sabem que dá pra deparar o trem ali, mas não tem nada avançado lá que você possa fazer alguma coisa. Então, tipo, pode ser no meio da montanha, meio do vulcão. Então, por lá, vai ser fim de linha, vai ser tipo um trilho só pra voltar. Não, todos esses caminhos que você tá vendo aí na mente do cara, eles são conectados. Então, que dá pra você parar em todos eles.
Do 5 ele vai pro 1, entendeu? Aí vai indo. Se a gente conseguir achar uma rota que passe pelo 1, é menos um perigo que a gente vai ter contra anões do caos, mas pode ter perigos outros. Eu acho que a gente, pra sair daqui e não ter nenhum problema, a gente poderia ir pra área 1, só pra gente recuperar aqui, pensar o que vai fazer, e sair desse lugar que tem o demônio lá em cima tentando entrar. E depois a gente vê essa situação da entrada do portão dos escravos. Eu acho que libertar os kobolds é uma prioridade pra gente, que vamos ajudar, né? Eu pego, olho nas câmeras externas, nas armas, pra contar a coisa lá fora. Cara, tá do jeito que vocês deixaram. Tô com a galera morta lá no chão, mas o bicho não conseguiu entrar ainda. Ok. Bom, pra mim é bom a gente ir lá nos escravos, conseguir o máximo de ajuda aqui com ele, encher esse trem o máximo possível de exército ou pessoas que não aguentam mais ser escravos e jogar na masmorra nível 2. Que pra mim é de 3, 2, 1. Um é o mais nível elevado que tem a segurança máxima. Eu gosto desse plano. E eu gosto mais ainda da gente sair daqui o quanto antes também. A gente vai direto pra entrada do portão dos escravos, como que é lá? Isso. Você consegue ter uma noção de como que é lá? Tá sujando a mente dele? Laboratório alquímico abandonado também. Pra mim, compartilha da mesma informação do 1. Pode não ter nenhuma base do Anos do Caso por lá, porque foi abandonado, tá bem escrito. O 10 também é uma boa parada. É, o 10 também é outra parada boa. A gente tem que traçar um caminho. Gente, a gente não tá com tempo pra explorar tudo, né? Eu acho que a gente poderia... Sangue, pelo que eu percebi, esse trem tem, tipo... Ele pode ir andando devagar enquanto a gente falando, mas só vai no modo turbo... Não, 100%. Ele pode ir na velocidade na moralzinha. Oh, então já vou começar a planejar. Eu transmito as informações pra todo mundo com um PM que me resta. Pra todo mundo saber esses caminhos. Esse trem, ele tem dois lados? Ou é só um? Não, eu tinha feito o mapa da outra vez lá, mas imagine que você vai, tipo... Vocês chegaram na estação e ele vai seguir pra próxima... Na direção que ele tá indo. Então ele vai entrar então aqui na montanha. Então ele não consegue dar ré, ele não consegue voltar. É, ele só tem o vagão dessa frente aí, pra controlar. É, então a gente vai... E como a gente tá no 7, a gente vai ter que passar pelo 8, 9, 10... Não sabemos se a ordem é essa também. A gente não sabe que a ordem é essa, exatamente. Não existe essa ordem. Não é nessa ordem, Ozei. Não, são ordem estações. São estações. Mas não é nessa ordem que você mandou. Entendi. Pode ser. A gente pode, do nada, ir pra um local que vai ter um trilho que vai se dividir em três e tem que escolher um caminho. Cara, lá fora você organiza pra onde você quer ir. Lá fora, no controle, você coloca pra onde você quer ir e você auxilia aqui. Bom, né? Eu preciso de outro conjurador pra ficar sob controle das armas, caso apareçam inimigos, cara, tirando. Não é assim, Zé? Lá fora, tá lá que você organiza pra onde você vai? O quê? Não tem lá fora uma estação que você organiza pra onde você quer ir? Ali era mais explicando mais ou menos como é que funciona o sistema, aí você não entendeu totalmente. Ah, tá. As armas eu já segurei elas. São mais fáceis de operar. O problema é ser todo esse mecanismo aqui. A gente vai ter que testar. Não dá nem que seja devagar pra gente ir indo. E eu acho que a gente preferia ir ou pro 1 ou pro 10. O 10 talvez seja interessante, porque talvez no 10 a gente encontre kobolds. Sobreviventes, você acha? Kobolds, sobreviventes. É aquilo, a gente não sabe também os efeitos da energia caótica nos kobolds. A gente não viu nenhum kobold. Se ele for afetado pelo caos. Bom, fica só imaginando, não vai adiantar nada. A gente vai de trem ou não? Vai, com certeza. Não tem outro caminho. Se a gente for andante, morre. Quanto a isso, eu acho que vocês podem ter tenham visto, sim, os kobolds afetados. Onde? Eles são como, mais ou menos? Uma pele albina, mais ou menos. Nossa, eu não lembro. Não me recordo exatamente se eu já enfrentei kobolds albinos. Mas não lembro de certas criaturas aladas. Não são bem aladas, nem todos os kobolds têm asas. Mas os que têm, normalmente são mais resistentes a esse tipo de coisa. Eles já perderam a totalidade da sua mente ou eles têm certa resistência aos anões do caos ainda? Não, eles se perderam completamente. Não é à toa que nem ficam mais por aqui. Bom, acredito que vocês chamaram essa espécie de trogloditas, algo assim. Ah, sim.
gente já viu. Sobre, né, a energia caótica, eu tenho um plano, mas ele é falho, porque não sei a natureza da minha magia, se a gente ia conseguir proteger contra essa coisa tá caótica. Mas vale a tentativa. Pelo menos pro tempo que tinha passado no trem. Enquanto isso, eu vou mexendo nas alavancas pra começar a fazer correr esse trem. Devagar. Ok. Você vai lendo aí a mente do cara pra ver o que você tem que fazer. O trem vai engatando aí pra começar a andar. Começa a fazer aquele... O maquinário se mexendo. Bom, vamos tentar o caminho com menos guardação possível e até o... entrar no portão dos escravos, que é o plano. Consegui mais poder, se aí podemos dizer assim. Mais ajuda. Bom. Não podemos ir sozinho pra base do inimigo. Tá. Mas a gente vai direto pro portão. Não, vamos cortar caminho pelos locais mais seguros. Como eu tinha dito a vocês, cara, eu entendo o plano de vocês, entendo porque escolheram tal curso de ação, mas eu acho que é esperado que essa fortaleza seja atacada e talvez esteja muito mais guarnecida do que o nosso destino final, não acha? Você acha que os escravos não têm mais guarnição que o Draktarum, por ser mais desconhecido? Eu também acho que teria. Eu acredito que sim. Quanto então... mais barulhos a gente fizer por aí, provavelmente a defesa final estará pior. Concordo. Então, vocês concordam em tipo... dividir? Não, dividir sempre dá errado. Aprendi isso em missões individuais da pior forma na ida. E como a gente havia conversado também anteriormente, eu acredito que se conseguirmos libertá-lo, vocês não vão precisar fazer nada com os kobolds, eles vão fazer sozinhos. Já que a força deles vem do Draktarion. Então você aconselha a gente ir direto pro Draktarion e não salvar os escravos? Se estiverem com força, como eu vi vocês lutando aqui ferozmente contra os nossos inimigos, se estiverem com essa força em dia e preparados para um desafio de verdade, eu acho que está na hora da gente finalmente salvar nosso senhor. E quanto mais dragões... Vamos direto? E também quanto mais dragões livres tiver, maior no poder vai ficar também. É relativo. Tá, pergunta... Outra pergunta que eu quero fazer com o pessoal aí. Quanto levanta tempo demora... Levanta a mão, por favor. Fala aí, Cartor. Enquanto esquece, essa... tá puxando a mão. Quanto tempo demora essa viagem aqui? Até... Talvez dias. Se a gente for em velocidade máxima, dá pra encurtar. Porque acho que seria bem interessante a gente descansar, né? É, eu medito. Bom, nesse caso eu posso meditar, né, Ozeng? Como vai durar dias? Dependendo de onde vocês fossem. Eu prefiro muito mais enfrentar criaturas desconhecidas do que uma boa guardiã dos anos do caos. Então eu prefiro passar pelas áreas que estão inacabadas ainda. Não sei vocês, criaturas selvagens não pensam. Então decidam pra mim aí vocês agora, tá? Eu sei que vocês já estão debatendo um tempo aí. Eu quero que vocês decidam pra mim o itinerário que vocês vão fazer, porque isso vai afetar como eu vou falar pra vocês fazerem ele. Então, tipo, coloca na ordem. Ah, vou, sei lá, vou pro C, depois vou pro tal negócio, vou nesse aqui, tal negócio. Primeiro a gente vai confirmar, tipo, quando aparecer dois caminhos pra gente escolher, a gente vai pro mais inacabado, por exemplo, assim. O mais que os homens ficaram criar uma fortaleza e uma base pronta. Olha, eu prefiro assim. Eu acho mais fácil a gente ir pelo menos no 10 e depois ir direto pra masmorra, 3 e 4. Eu acho que não é melhor perder muito tempo. Lembra que o que eu te expliquei, Kirei, quem guia o lugar que o trem tá indo é quem tá do lado de fora. Então, tipo, você saber, tipo, como que eu chego em tal lugar? O cara lá fora vai te guiando. Como assim, cara lá fora? Não entendi essa parte. É como se fosse uma base de comunicações, sabe? Tem todo um sistema de túnel e trilhos a ser seguido. Então o cara tem que mexer o trilho pra, sei lá, puxa a alavanca, gira o trilho pra esquerda, puxa a alavanca, gira o trilho pra direita. Então quem faz isso é o cara que tá lá fora, comunicando com você. Ixi. E aí eles fazem essa ligação, meio que ligação de prece mesmo entre os sacerdotes pra fazer esse trem andar, do jeito que eles precisam. Vamos pensar mais pelo lado mágico. Uma ligação telepática
é possível manipular uma voz disfarçada do anão do caos? Bom, você estaria falando através da mente dele, eu acho que sim, sei lá. Ok. Ou a gente pode pedir pro Peter dar mais um sustinho nele, pra ele falar por nós. Realmente, a questão é, o zumbi do Peter tem voz e ele pode falar. Eu não gosto de recorrer à necromancia, mas se for o objetivo de libertar o Dracutário... Zumbi normalmente não fala, né? E não é inteligente que ele reanima. É carne e sal, zumbi... Ah, então não dá. É. Mas eu acho que você consegue ficar menos... não tão burro, exercer alguma função. Veja aí. E outra coisa, como é que a gente... tem como recolher as armas de cima? Tem, né? Recolher, você disse tirar lá de cima? Não, recolher, porque elas não ficavam lá em cima. Quando nós chegamos perto, que elas apareceram. É, ela apareceu, é. Você falou que apareceu. Ah, sim, tem. Então vamos recolher essas armas aí pra eles não ficarem vendo que tá tudo fodido. Mas as que tá quebrada, vai ser bem difícil. Não vai, é, não vai recolher. Ah, quebrada dá pra te enganar, pessoal. Esses locais são extremamente perigosos. A gente vai colocar aqui também. São totalmente mortos. Calma, a gente é errada. Mas assim, acho que é bom tentar recolher as armas, né? É, a gente pode tentar arrancar as que estão quebradas e já era. E as outras vão entrar normal. Nós podemos fazer isso pra vocês. Tiramos as que estão danificadas. Certo. Ok. Enquanto isso, tentar pensar numa desculpa eloquente pro... Os dois saem pela parte da frente aqui, voando. A vagina, vocês quebraram. Queria lembrar que vocês quebraram essa parte da frente, tá? E vão atirando as armas lá que estão danificadas. Mas eu imagino que o Mi, ele é... ele é... menos burro? O quê? É, essa magia nas versões mais evoluídas, o zumbi continua morto ou ele já começa a falar minimamente? Ainda é zumbi, né, velho? A sombra é aquilo, é uma Shadow. É, Shadow não fala. E a múmia também é complicado. É. Vai ter que ser na base da eloquência do telepatia. E se a gente for rápido, os caras não vão querer nem pensar. O trem tá passando rápido, senão vai descarrilhar esse negócio. E nem você consegue forçar uma memória dele a ficar em loop? Como assim? Mantém ele tendo uma visão em loop. Não, isso aí é além da magia. Por mim, ele fica desacordado e amordaçado e bem amarrado. Quando ele acordar, desmaia e deixa ele aí. Só preciso da mente dele, teoricamente. Não preciso que ele esteja acordado. Isso pode até complicar a minha vida. Então é melhor a gente ir logo, né? Já que esse é o plano. Já estamos indo, no caso. E qual vai ser a rota que eu tô esperando vocês mandarem? Ah, o número. Pela ordem de números. Vamos tentar passar pelos caminhos inacabados, no caso. Que é o primeiro, no caso, é o 6. Exato. Ok. Eu vi ele perguntou. E o nosso companheiro que ficou lá atrás? Vão deixar o corpo dele lá? Nossa. Não é passar outro trem aqui. Nossa, a gente esqueceu a corda. Já foi lá, embora, já foi. Muito obrigado por ter lembrado isso agora. Adeus. Tchau. Adeus. Ficar não é mais rápido que um trem, então foda-se. Não. Ele tá falando do Hector, velho. Ah, tá. Eu não sei, mas no caso eu tô falando como a Grista, tipo, vocês deixaram o companheiro pra trás? Não deixamos, a gente esqueceu. Não deixamos pra trás. Infelizmente ele morreu. Cara, pensa nessa cena com a música muito épica de fundo, a gente tem esse trem pra partir. No caso, já vai pro trem. Vamos pegar na hora. O trem se afasta conforme o corpo de Hector fica para trás, sozinho e abandonado, no meio do monte vulcânico de Dracutarion. O trem tá com rápido. Velocidade lenta pra média. Não coloquei na velocidade máxima. Tirei, você que está na mente do sacerdote, quando o trem começa a se movimentar, você vê que
Tem alguém tentando se comunicar com você, falando coisas em idioma dos anões. Eu dou Comprehension Elements e começo a entender. Tá, ele fala assim: qual o destino? Trio inacabado, não podemos. Temos que ir direto pra masmorra o mais rápido possível. Acho que eu deveria pedir uma enganação pra você, né? Poderia. É uma boa. Pra completar, tivemos armamentos destruídos com problemas. Melhor não falar, vou ter que acelerar na prática. Então manda aí o negócio. Enganação. Incrivelmente eu tenho mais 14. Você pode enganar alguém? É a questão que eu queria fazer agora. Você não pode enganar alguém, né? Não, realmente não posso. Por causa da sua divindade. E agora o que eu faço, galera? Passo o controle da mente pro Cartor aqui. Posso ligar nossas mentes? Mas você já falou pro cara, aí, velho. Oi? Ele você vai falou... achar estranho. Ele achou estranho, de fato. O que que é pra eu falar? Engane o cidadão pra gente passar, porque o Kirei não pode mentir, senão eu quebro o juramento. Você está escutando, você está com o Comprehend Endmons, e você está escutando a mesma coisa que eu. A gente está ligado telepaticamente. Acho que eu não entendi muito bem o que você pediu pra mim. Pra onde que você quer ir? Para os trilhos inacabados. Trilhos inacabados. Sabe que aquele lugar é meio tortuoso pra vocês irem, né? Não tem muito o que fazer lá. É, mas nós precisamos passar por lá. Nós tivemos um problema e vamos ter que passar por lá e tentar reparar aqui algumas armas. Que tipo de problema? Os vermes de novo? Sim, os vermes de novo. As armas... Uma arma cravou. Esses kobolds não sabem fazer nada direito. Tá, manda enganação aí. Enganação? Eu esqueci que eu não posso mentir, ainda bem que o Zang lembrou, senão eu estaria aqui explodindo. Tão espontâneo. Falei, não lembro dos kobolds estarem fazendo essas armas do trem, mas tem tantos que provavelmente cansaram de fazer nós mesmos, não é? Por que não botar esses kobolds para trabalhar? Bom, mas espero que vocês cheguem então no destino. Qual é o destino final mesmo, depois daí? É, depois da... Cara, eu consigo falar sem falar com ele dá. E falar com o... Dá pra você mandar mensagem pro Kirei. Tá, eu na e hora... E pro grupo, porque a gente tá ligado. Eu gastei minha mana toda praticamente pra estar tá ligado. Pra onde nós vamos? Isso. Depois dos 6, vamos pra onde? Combinado, a gente... Né? Barra abandonado. A gente precisa de tempo pra consertar as armas. Esse é o nosso plano pra enganar os anões. É, depois de lá, nós vamos pro bairro abandonado. Certo. Bom, bairro abandonado não tem formas que vocês possam utilizar para um descanso digno, digamos. Então vocês vão ter que se manter atentos ao trem mesmo. Porque aquele bairro foi dizimado... Vocês sabem, né? Quando a gente teve o primeiro conflito com essa merda de dragão. É. Zang, dá para dar uma intuição? Dá. Definir o tempo? Tipo, pela voz dele, isso foi muito tempo atrás, isso foi recente. Definir tempo, mais ou menos. Você pode dar intuição ou você pode tentar olhar o lugar quando chegar lá, né? Tem as câmeras das armas também. Mas eu vou tentar dar uma intuição primeiro pra ter uma... Tentar ter uma antecipação. Tá bom. Bom, parece fazer um tempinho, pelo jeito que ele tá falando, assim, meio debochado, tipo, ah, foda-se, já foi, já. É ok. E depois do bairro abandonado? Provavelmente ficaríamos lá por um tempo e depois a gente, pelo menos algumas horas, não sei, parece que tem que... É, tem que deixar... Algumas pessoas vão ficar lá, coisas de segurança, esses trilhos aqui. Bom, e depois nós vamos para outro lugar. Eu não recomendaria vocês ficarem muito tempo no bairro abandonado, porque na primeira tentativa que tivemos, é bom vocês lembrarem que ainda tem armadilhas ativas lá, que utilizamos no caso para enfraquecer o dragão. Então se vocês ficarem por lá muito tempo, pode ser que vocês acabem ativando uma sem querer. Eu recomendaria passar direto. A menos que vocês tenham alguma coisa exatamente para fazer naquele lugar. Bom, eu não sei. Só mandaram eu parar lá. Que ele passa assim, tempo pra reparar as armas, provavelmente não vão
passar por Carturek, no caso. Não por... Não. Uhum. Tempo pra reparar as armas, Carturek, senão... Não consigo enrolar ele. Se a arma travou, provavelmente vamos precisar consertar as outras e verificar se tem dano nas outras também. E quanto à carga? A carga... Nada interferiu na carga, teremos que levar tranquilamente, eu passo isso pro Carturek. Eu tô só olhando aqui rapidinho, Zang. Zang, pela carga que a gente deduziu que eles iam pegar, é o minério, né? É o quê? Deduzindo que é a carga, é o minério que a gente viu... As armas e aquele minério estranho lá. É, pode ser, porque tem muita coisa nesse trem. Provavelmente a rota original desse trem era pro depósito, pela quantidade de explosivos que você tinha na fase de coisa. Bom, vocês sabem que o Durgar, se vocês atrasarem essa carga mais uma vez, provavelmente vocês todos aí... Acho que vocês vão desejar que o dragão estivesse solto ao invés disso. Não, não, eu sei, o Durgar tá esperando isso, mas a gente precisa parar lá. Realmente a gente... Nossa, eu tipo, eu dou uma gaguejada aí, como se estivesse pensando que tá com medo, sabe, Zang? Aproveitando aí toda a situação, mas realmente a gente precisa parar, pelo menos por algum tempo. Depois de lá nós continuamos e eu aguardo... Nós nos comunicamos de novo. Certo. Certifique-se de que pelo menos os cristais, que são os mais importantes, não estejam danificados quando chegarem aqui. E, Zang, ele falou chegar aqui. Tá. Mas o Carturak é inteligente o suficiente pra perceber isso? Não. Pela minha dedução, eu acho que ele tá falando do Distrito das Forjas. Porque se a gente tá levando armas ou carregamento que parece cristais, provavelmente é pra forja. É, deve ser. Mas eu ainda acho... Mas depois desse bairro abandonado, pra onde vocês vão passar? Quanto menos lugar a gente ir, melhor, gente. Verdade. Mais rápido a gente vai pra masmorra. Masmorra. Não adianta pra masmorra. Não sei dizer, não sei quanto tempo nós vamos ficar pra tentar reparar isso daqui. Então vocês vão parar no bairro abandonado até que consertem todas as armas? Não, não, vai ser só uma parada. Depois que, quando a gente precisar, nós continuamos com o trilho e a gente conversa novamente. Certo. Bom, peço que fiquem atentos aos arredores do trem. Por enquanto, estamos guiando vocês ao primeiro destino, no caso. Até os trilhos inacabados. Vocês vão sentir uma certa turbulência no caminho, mas é normal. É uma área que precisa de reparação e não tem sido um momento muito fácil de... nos dedicarmos a isso, dada a situação com os gigantes. Gigantes? Não, mas realmente a gente precisa... Lá não vamos nem parar, nós vamos direto para o bairro abandonado, que pelo menos lá nós sabemos que a estação tá certa, tá funcionando. Ok. Bom, então vocês passam aí um tempo no trem de boa, não tem muito problema pra acontecer aí. Depois do tempo, os dois voltam, quanto o Hakkar e o Zartok, tá? Quanto tempo, Zang? Okay. Dias. Calma, velho. Ah, perdão. Vai. Fala primeiro, Peter. Eu vou aproveitar, eu falo, querer, qualquer coisa me chame. Eu encosto aqui atrás e vou tirar um descansozinho. Tá? Ok. Até essa primeira parte da viagem de vocês, vocês estimam ali que passou em torno de umas 2-3 horas no trem, tá? Ok. E vocês começam, de fato, a sentir o trem dando aquela triplicada, tipo, de como se tivesse uns quebra-mola bem agressivo no caminho, mas o trem permanece ainda tranquilamente aí no caminho dele. Depois disso, você vê outra mensagem vindo pra você, Kirin, e ele fala, ó, acabaram de passar pelos trilhos aí, tá? Agora, no bairro abandonado, mais uma vez, cuidado onde vocês pisam naquele lugar. É certo. Depois de mais aproximadamente aí umas uma hora e meia de viagem, vocês chegam no lugar que dá pra vocês ver que tem uma certa estrutura assim, anã mesmo pela arquitetura, já que vocês já viram aí boa parte de vocês cidades anãs como um todo. Só que assim, é uma cidade anã destruída, praticamente devastada, assim, muitos prédios quase em cinzas, apesar de serem em pedra. E, cara, tem marca de combate, assim, de... Tanto de bola de canhão, alguma artilharia mais pesada,
sinal de combate de criaturas grandes, então provavelmente eles levaram... Provavelmente aquele que vocês viram, aquela criatura de metal pra brigar com o dragão também. Então, tipo, combate todo tipo que vocês conseguem imaginar aí que possa ter acontecido nesse lugar. São diversas marcas do que aconteceu aí. E de fato, tem, vocês conseguem ver, olhando pro lugar, que tem armadilhas que são bem descaradas, que tem no lugar, tipo, pra tentar enfraquecer, prender o dragão. De alguma forma, magias com selo mágico, magias mecânicas puramente. Então vocês conseguem ver tudo isso. Talvez tenha algumas escondidas ainda, que não esteja tão óbvio. Mas o lugar realmente é cheio de coisas. Sobre armadilhas. Como que eu falo assim: bom, fiquem próximos de mim, eu consigo saber se tem armadilhas próximas ou não. Pelo menos num raio de 10 metros, mais ou menos. Você acha que a gente precisa descer daqui? Pelo que eles falaram, aqui tá realmente vazio, vazio. Não precisamos descer, precisamos de tempo pra recompor nossas forças. Sei que o Kirei começa a grudar uns talismãs parecidos com o que ele fez naquela árvore pra inibir o clima. Então você só queria ficar aí pra descansar, tipo, basicamente. Isso. E eu aprendi com o meu erro. Se eu não tentar inibir o clima daqui, a gente ia pegar outras mutações. Então eu tentar fazer igual que eu fiz com... Pera. Desculpa. Eu tô com uma dúvida. A gente precisa descansar? A gente não usou um bocado de poção e se recuperou agora? A gente deveria ir direto pro objetivo. Agora não dá pra gente ir direto pro objetivo, porque a gente falou que ia descansar com o anão. Ele vai achar estranho e vai não bater com o nosso que a gente falou. Você falou que ia parar por um tempo, não necessariamente um dia, né? É. A gente parou, viu a situação e é isso. Tipo, não dá pra gente esperar muito. Da cidade tá em perigo. Tá, eu tenho. Eu queria saber se vale o risco também nessa cidade abandonada, hein? É, será que tem alguma coisa aqui que... Sei lá, que a gente tem que ser rápido. E eu tô com uma dúvida, na verdade. O que que eu vou falar pra eles falando que a gente tá indo pra masmorra de Dractarion? Inventamos uma desculpa que houve muitos problemas aqui. Tá, mas ele... Ó, ele falou que a gente precisa levar os cristais pra algum lugar e que um tal de Durgar vai ficar bravo com a gente. E eu não sei onde os anões do caos, eles possuem um sistema de trilhos muito complexo. Teoricamente, parar nas masmorras nem pode ser tão suspeito, porque se te entregar a carga for lá ou não, pode ter um sistema de trilhos ou um trem melhor pra te pegar como desculpa pra gente ir mais rápido. Tá, e você sabe aonde que eles estão? Repita, por favor. Você sabe aonde que... Ele falou que esse tal de Durgar quer que a gente leve a carga. Onde que ele está? Onde que é pra gente levar essa carga? Provavelmente cidade grande, pra cidade, não, a maior cidade que tinha esses velhos, ou pro laboratório. Esse cara não tem na cabeça dele isso? Tem algo envolvendo o Durgar, Zane? Esse cara? Cara, você sabe que o Durgar, ele tá, no caso, no nível 3 ali da masmorra. Normalmente ele fica supervisionando ali a operação, boa parte do dia dele, okay, pra ver se a extração de sangue e de fogo do dragão tá correndo tudo bem. Ok, boa notícia, a gente vai encontrar o Durga e a gente tá indo pro lugar certo. E a carga é pra lá mesmo, nível 3. A carga é pra masmorra nível 3. Então, teoricamente, a gente tá indo a caminho. Então, se a gente tem informação que a gente tá lá, a gente pode preparar a armadilha. Tá, então a gente precisa primeiro descansar, saber como é que tá... Exatamente, se o Durga for... Tudo isso que a gente falou, a gente for nem minimamente preparado, a gente tá lascado. O que vocês acham, povo? Descansamos, fazemos... Existe um descanso rápido aqui? Eu não lembro. Não, descanso 8 horas. Descansamos 8 horas ou não descansamos 8 horas? Eu acho que a gente não deve descansar. Ô, como é que vocês estão De vida, o Kirei está bem. A gente tá full, mano. Se recuperou agora. Não, eu não tô full de mana, não. A gente não está full. De mana, não tô full, não. Ué? Também não estou. De mana, não. Não foi o suficiente, não, o negócio... negócio não, ali? Não, tinha pouco. Tinha muita gente. A gente já vasculhou o carga de se tem suprimento de poção nesse trem, Dani? Já. Achamos já. Poção de cura e eu duas de mana. Eu achei duas só tinha tá, duas. Seguinte. Então vamos fazer o seguinte aqui, ó, pessoal. É, outra coisa que a gente tem que fazer aqui, além do Gractarion. Onde é que tá o cinto? O cinturão de Taromi? Bom, a gente tem a parada. Tá parado por aqui. A gente pode usar o tridente pra saber como o próximo a gente tá.
Eu faço isso, eu pego o tridente e tento direcionar ele pra saber aonde mais ou menos tá, se tá perto e quanto mais próximo a gente tá, mais pulsante fica e mais claro fica a visão. Cara, tá relativamente perto sim, da posição do cinturão. Ixi, Maria. Não é esse cara que tá perto. O relativo ou perto, tipo. É, não perto exatamente aí onde vocês estão, mas perto de. Tá no caminho certo. Ok. Será que o Durga tá com o cinturão? É uma boa teoria. Eu lembro, pelo que eu me lembro, eram os anões do caos que estavam com isso, né? Sim. Provavelmente eles já escavaram e pegaram a relíquia. Eu acho que é ele que tá com ela. Tá. Já que ele é o líder daqui, né? Como é que e é um cinturão. Então, tenho medo das capacidades que pode ser. Provavelmente aumenta muito a força do usuário. Tá. Como é que vocês estão de poção de cura, pessoal? Tenho 5. Gastei tudo que tinha. Eu tô bem aqui, se alguém quiser até, eu posso compartilhar. Ô, Kireis, pega 7 poções de cura, 2 de 8 mais 2. Ok. É, quem mais? Hattori, como é que você tá? Tô com 5, tá de boa. Pega mais 2 aí. Às vezes você pode tentar passar... Não, acho que 5 tá... Não, pega mais 2, eu vou ficar com algumas aqui no meu... Não, acho que você vai precisar mais do que eu, pô. Não, é porque eu tenho bastante, cara, tá na minha bolsa. Tá, então 7. Coloquei 7 aqui. Ó, nós vamos eu vou descansar? Passar. Provavelmente não. Então. Bom, eu também tenho. Escrito, ó. Peraí, deixa eu ler só uma coisa aqui no livro rapidinho. Mas você precisa descansar aqui. Ou tá nada? Não, é mais pra saber se, tipo, vocês estão precisando de alguma coisa. Bom, tem um plano bem arriscado também. E aí, vamos? Peraí, eu tô vendo um negócio aqui rapidinho, que agora a gente tem que ir bem, bem certeiro com esse negócio aí. É, aí é decisão que pode... Eu tô vendo as poções que eu tenho aqui, só um minutinho. É, prepara que o tutorial acabou. Bom, eu vou fazer igual o Bakugan aqui. Vou tacar a carta do cavaleiro. Do abismo nos caras. Ai, ai, esse plano pode dar muita merda. Ó, eu vou chegar em cada um. Okay. E eu vou fazer... deixa eu ver... É, Zé, você vai deixar eu meditar? Não passou um dia ainda. Dia... Meditar é um dia? É um dia, né? Não sei. Cadê a descrição exatamente do seu bagulho de meditar aí? Joga aí, por favor. É difícil saber assim. Ô Zang, se uma coisa disser que dura um dia, tu vai contar como 24 horas ou tu vai, tipo, acabou o dia de hoje e acabou o negócio? Calma aí. Bom, vez pra aventura, então você pode considerar que você tá meditando assim nesse período que vocês estão viajando aí. Que seria a sessão de hoje, no caso. Fala aí, Thanatos. A minha dúvida é se você considera um dia. Pronto, acabou o dia de hoje, acabou o buff. Ou se não, você vai contar 24 horas. Não, 24 horas. Eu olho pro pessoal e pergunto, a gente chega ainda no inimigo hoje? Acho que sim. Pela rota, sim. Tá, então... Faça uma fila pra mim, por favor. Fila indiana. Ah, fila indiana. Tá. Beleza, Zang. Eu vou castar em cada um deles, eu até ver como é que vai dar. Só um pouco. Bom, eu caí do table top, velho. Caiu. Tá, deixa eu ver aqui. Daquele aqui em 1, Kator aqui 2, Kirei 3, Kazu 4. Eu não posso fazer no Peter, senão o Peter toma naquele campo. Então, 4. ele abençoou o Peter. Começa a queimar. Em cada um, forte ambiental pra resistir. Não, precisa não. Eu tenho. Ele tem uma poção pra isso aí. Eu tô. Já tô. É isso que eu tava vendo aqui. Eu tenho um monte de poção de suporte ambiental que eu comprei. Você vai usar as poções então? Aham, eu tenho. Melhor que os PMs. Tá bom, então. E o Peter pode usar suporte ambiental. Não, mas eu não posso usar nele, entendeu? Então eu vou usar em vocês isso aqui. Ainda bem que você comprou essa porção.
Pode dar um calor insuportável pro Kirei agora pra não passar. Ele tem um monte de pelo e tá num ambiente super quente. Eu tomo uma poção. Eu tomo uma poção então aqui pra poder me ajudar. E isso aqui, ó. Vestimenta da fé. Tá, você fortalece uma indumentária com o poder da sua fé. Isso aumenta o bônus de defesa de uma criatura ou escudo. De armadura ou escudo. Em mais 2. Dura um dia. Ok, você vai soltar esse aí em todo mundo. É, são 4 pessoas, 4 vezes 3, 12. 12 de mana. Tá, anotem aí que vocês estão com esse mais 2 de CA e lembrem do que é pra não falar, ah, eu tô com mais 2 pra sempre. Tá. Não, não se preocupe não, eu boto em outros. Outros eu sei que é temporário. Então, põe em outros e põe no, lá embaixo, ó, esse mais 2 do outro é tal coisa. Eu vou aproveitar e fazer em mim também. Eu escrevo ali na proficiências e outras características. Tem... Pode ser também. Pronto. E deixa eu ver se eu posso fazer mais alguma coisa por vocês. Zang, uma pergunta enquanto a gente fica pensando. Os robôs... A entrega é feita manualmente pros anões que sobem e descem do trem? Ou aqueles robôzinhos servem pra isso? Os robôzinhos e os próprios ganchos que tem nas estações pra tirar. Ok, a gente não... então a gente não precisa se amostrar no caso. Não. Ok. Tá, eu vou fazer o seguinte. Só que você lembra que os robozinhos, né? Alguns foram destruídos, foram todos? Todos. Nossa senhora. Só isso mesmo, Zang. E eu vou tomar umas 4 essências de humano que eu tenho aqui. Tá bom. Tá. Pessoal, vocês têm poção de resistência a elementos? Tenho. Não. Não. Tá. Não. Eu tô. Eu tenho. Eu tô dando aqui 2 poções de resistência a elementos pra Grista. Uma de fogo e uma de gelo. Ok. Tá, resistência a 10. Uma de fogo e uma de gelo. Isso. É Duracena, tá? Tá. 10 de resistência de fogo e outra de gelo. Eu dou também pros 2 kobolds, tá, Zang? Ok. Eles podem tomar no começo da batalha. Então, alguém mais precisa de resistência a fogo? Aceito uma poção de resistência a fogo, acho que é o suficiente. Então, vou te passar uma que resistência a fogo. O que a poção faz mesmo? Da resistência a elementos, o nome dela, Zang. Dá mais 10. Eu já te passo aqui, peraí. Achou aí? É como se ela atacasse 10 de dano que você fosse. Beleza. Resistência à energia, na verdade. Cadê aqui? Ok, eu curei quase o que eu gastei. Tá tranquilo, então. Ó, mandei aqui o que ela faz, ó. Só que ela é de fogo, no caso, porque ela é poção, tá? Uhum. Os primeiros 10 pontos, ela não é permanente, não. Detalhe. Não, mas assim, o que ele quer cada dizer, os primeiros 10 pontos, é o primeiro de cada ataque. É. Tipo, se o cara te der um multi-ataque, realmente não vai... E deixa eu só ver, porque eu comprei bastante poção. Kirei, te dou uma poção de escudo da fé. Eu me avisei quando puder seguir. Tranquilo. Vai fazer uma... porque... Primeira coisa que eu queria fazer, tacar a carta do Pokémon. Tacar meu MVP lá e deixar eles bater. É, só lembrando que eu vou trabalhar amanhã, então infelizmente só posso ter até meia-noite. É, então... A gente nem ia ter que acaba. Isso é suficiente por hoje. Hein, Peter, precisa de escudo da fé? Oi. Pois não? Precisa de poção de escudo da fé? Bom, poções não são muito eficientes em mim. Tá. Isso Satori, é por baixo de coisa. Eu... Posso tentar uma experiência? Eu ainda não fiz. Agora? Fala, qual a sua experiência? Me empreste uma das poções, uma poção de mana. Que poção de mana? Olha os bolsos do Kirei vazio. Eu tenho. Eu tomo aqui uma. Eu quero pegar, tentar diluir ela no sangue, sabe? E tomar. Num dos frascos de sangue que eu tenho. Mas assim você vai estar... Você mistura as duas em um frasco de sangue aí, você acha que dá pra tragar. Eu quero ver como vai funcionar. Explode. Efeito química.
Dá uma certa regurgitância em você, essa mistureba, mas o efeito é o mesmo. Bom, tem que indicar a poção mágica seria mais eficiente, mas por enquanto vai ser. 2D8 tá. Mais... 2. Bom, e fique com isso. Você que lida com necromancia, eu não me arrisco a tocar nisso. O que te passa um talismã, cara. Com a energia mais obscura que você sentiu na sua vida. Qual talismã que você passou pra ele? Do Cavaleiro do Abismo. Ok. Energia é essa. Uma criatura que pode dar tempo para nós. Tá aqui bem longe da gente. Ela vai atacar a primeira coisa que ela vê. Capturei ela no meio do combate. Muito, provavelmente será muito útil. E aí, gente? Cris, tá sem mana. Eu tô te passando 7 poções de mana. Poção é 2d4, né? É, essa poção, a é nossa 2D4, sim. 2d4 ou 2d8? 7 poções? 7. A que a gente bebeu lá no bagulho era 2d8. Essa é 2d4. Eu vou... Bom, vou procurar umas coisas aqui no baú. Nos baús, ver se eles têm. Eu quero procurar componentes. Que tipo de componentes? Exato, eu ia perguntar materiais isso. Materiais pra fazer... pra fechar os materiais pra reviver uma múmia que me faltam. Tipo o que você precisa de item? Tecido, uns olhos, com alguma energia mágica. Cara, olhos só se você pegar dos mortos. Eu vou procurar no tudo, passa no print. Ô, Zane, posso tirar uma dúvida? Fala. Ah, assim, eu sei que fica meio... Parece até coisa de metagame, mas é mais pra... O quão diferente é o material e a resistência das armaduras dos anões do caos, pra mim é que eu uso. Eu tava pensando que, tipo assim, meio que inicialmente pra poder enganar eles, eu saí com a armadura, já que tecnicamente eles usam uma full plate, eu pelo menos percebi isso, pra estar enganado. Bom plano. E fingir que eu sou um dos anões. Você pode pegar uma das armaduras daqueles caras que tava aqui, os juramentados. É uma armadura completa também. É? É. A questão de status, a sua só tem o... Cadê? A sua... Só não vai ter os benefícios que você colocou depois ali. É só a armadura completa. E ela é incandescente. Ela brilha, no caso. É aquela que dá fogo em área, quando tá lutando, né? Dando de fogo. Me deu uma ideia que talvez eu precise no futuro, mas eu não tenho essa magia ainda. Zeg, estamos no... Eu olho pro pessoal e pergunto, vocês acham interessante eu usar essa armadura pra tentar enganar eles, ou acha que não vai dar em nada? Eu olho assim. Boa ideia, pode funcionar. Tem propriedades mágicas interessantes. Por mim, você pode até ficar com ela. Só podemos, depois, tirar esse visual sinistro. Mas não, você encontra sim, viu, Peter? Você encontra os materiais que você precisa de tecido. O óleo você pode pegar dos mortos, não tem problema. E o que mais que você precisa? Eu acho que só... Deixa eu até ver aqui. É que era só pra fechar tem assim, minérios aqui. Gastado dos componentes. Pra eu fechar o material. Tem minérios aqui. Tem esses daqui, que vocês estão vendo já que estão abertos ali. E provavelmente tem alguma das caixas do vagão aí. O queria começar a procurar um resistente, que é equivalente a damage, que possa ser equivalente. Em valor de 100. Eu quero pegar um dos juramentados, que ainda estão com armadura. Pegar o que deles? O corpo inteiro. Eita caralho, começou. Tá. Queria, o material resistente que você mais encontra aí é o que tá naquelas caixas ali mesmo. O vermelhinho ali. Tem algum que, tipo, grande o suficiente pra, tipo, esse aqui vale 100, porque é o componente pra uma magia futura. Que vale 100? Por favor. 100. Exato 100. Olha, é um minério bonito, então acho que você conseguiria vender por 100, assim, no mercado aí. Você não sabe exatamente o preço, mas deve valer 100. De 100 eu não falo, tipo, exatamente o preço. Tipo, o tamanho dele ser equivalente e peso, porque... Pense que... E a magia vai usar ele pra transmutar em algo.
ele precisa ter o peso de um material equivalente a 100. 100 quilos? É por mais RP do que... Não, tipo, 100... 100 timbales. Quando eu compro... É, o peso equivalente a 100 timbales desse minério. Tá, acho que sim. Acho que não tem problema, não. Ok, guarda, porque isso aqui é pra magia futura. Não sei se a gente vai upar. Ah. Realmente não, antes do combate. Eu vou e vou pegar isso e vou gastar 13 PMs. E fazer uma. Vocês estão ativando porque o combate não iniciou ainda, vocês vão ter viagem. Se acabar lá, não tem nada a fazer, hein? Não tô. É. Ativando, não. Só tô pegando material mesmo. Não é ativação, é. Duração permanente. E reviver no, com mais 7 PMs, fazendo uma múmia guardiã. Tá. Que agora não, eu tenho que lembrar na. Aqui. Último parágrafo, mais 7 PMs. Um parceiro mestre. Eu vou fazer um guardião. Só não lembro qual é a página também que fez. Mas você já não tava com um carinha com você e o urso, alguma coisa assim? Não, eu imagino que o urso, por ser de outro poder, não afete esse, com essa magia. E eu acho que o urso você deixou. Não, o urso já morreu há muito tempo. A gente esqueceu muito do urso, a gente já teve. É, o urso eu tirei, eu acho que também não. Tá bom, então você tá só com esse cara aí. É só pra não acumular efeito de ajudante que você esteja acumulando aí. É que o urso também não era um ajudante, era só uma. Tá. Pra montar. É só montaria. Alguém mais alguma coisa? Podemos seguir? Acho que podemos seguir, porque se não. Se o Rattori quer uma poção do escudo da fé, se alguém quer. E se o Kirei quer o Primor Atlético. Se não for isso, já finalizou aqui pra mim. Por mim, finalizou. O escudo da fé é o quê? O escudo da fé, ele soma com a vestimenta da fé, tá? Sim, porque a vestimenta conta como o item. Não é como a da magia. Mais dois CA. Mais dois CA. Então eu quero sim, pô. Então pega aí um. Ó, vocês estão. Tem certas coisas pra voltar uma crítica construtiva aqui de vocês, tá? Tem certas coisas que vocês estão planejando aí que vocês estão fazendo mais como jogadores do que como personagens, tá, gente? Aí eu já tava não, a questão do minério uma... e a poção pra mim, tudo bem, mas essas coisas aí. Gente, vocês estão se preocupando mais do que estão jogando, velho. É. A gente passou a sessão inteira e não fez nada. Vamos indo. Vamos direto agora. Pra mim já deu só, isso aqui foi o final mesmo. É a tensão de a gente morrer na próxima. Todo punk a gente tem que dar errado, então eu tô esperando já o pior desse. Ok, então depois do lugar abandonado que vocês estão aí esperando há um tempo, vocês vão direto pra Masmorra nível 3. Exato. E que a merda começa. Tá, pra chegar na Masmorra nível 3, o cara ele te indica que vai demorar em torno de umas 10 horas, porque você tem que passar por vários trechos da montanha aí, vários... atalhos, vários caminhos que tem que ser direcionados para chegar nesse lugar, porque é o lugar mais importante, querendo ou não, desse trecho todo aí. E ele avisa para quando vocês chegarem lá, para tomar cuidado também, porque para onde vai ter lá a galera para receber vocês, né, na parte de processamento. E eles nunca estão de bom humor, já que ali o Durgar tá enchendo o saco deles o dia inteiro. Tá bom. Ok. Beleza, então, 10 horas depois, caminhos tortuosos aí que vocês passaram, eu preciso que agora a galera que tá no tabletop coloque a venda e quem tá na live vendo o que tá jogando, adeus. Adeus. Compartilha a tela aí com o consagrado. Primeiro plano que a gente tem... Não, segundo, o primeiro deu errado. Falta é o Heorin e o Matheus colocar a venda. Não, o segundo foi mal, tava procurando aqui no nível uma... Ah. Incrível como a gente teve só dois planos em todo RPG, e um deu errado. Beleza. Tem dois transmitindo, um pode parar. Pra não ficar com nunca foi bom em planos, né? Então... Não, a gente resolve tudo no, na intuição. E quantas vezes você já deu merda pra gente? Para nisso, então. As 10 horas conta como descanso? É. Sim, isso aconteceu mais de 8 horas. É.
Você sente muito nível. As miniaturas chegam gigante. Ah, quem falta? Cadê? Grista. E o Peter. Ou se eu descansei durante as 10 horas, então eu restaurei a mana? Sim. Ah, tá. A venda é duas vezes. É a com vezes o nível? Esse aí foi um descanso. Confortável. A cadeira não é lá essas grandes coisas, mas é confortável. Ok, eu queria estar full. Então, posso considerar como confortável, Zé? Sim. Vou reduzir aqui o FOV. Começa a olhar todo o caminho pelas câmeras de segurança. Salvar aqui. Tá, se eu não esqueci de ativar nada, pode... Pera aí, rapidão. Pode tirar a venda. Eu coloquei a armadura, tá bom? Tá. Bom, vocês começam a chegar aí no trecho... Do. Embora vocês estão vendo o mapa aí, o trilho acaba, né? Mas imagine que o trilho continua para ir para os outros caminhos, tá? É só porque fica mais fácil para mim pensar na hora de fazer o mapa. Mas o trilho ele continua aí, vocês param na estação conforme vocês planejaram, né? Normal. E chegando aí, vocês conseguem ver pela cabine, essa sala que vocês estão aqui, que da cabine que vocês estão, o que, que é basicamente essa sala? Vocês veem que tem diversos containers de vidro espalhados aqui e ali durante toda a sala aí. Em certos desses containers, vocês veem que tem sangue sendo preenchido nele através de tubulações vindo de algum lugar. E em outros, vocês veem que tem uma espécie de fogo. Não parece a lava do vulcão, mas parece uma mistura com a lava do vulcão. Esse sangue parece sangue de demônio. Difícil de dizer, com o olho. E vocês veem, obviamente, vários anões ali daqueles trabalhadores... Mexendo nas caixas, arrumando a questão do fluxo que está subindo, que está enchendo, ou mandando de volta, dependendo, mandando para outro lugar. Você não sabe exatamente como funciona a operação, mas eles estão mexendo nisso. O cheiro no ar. Tem cheiro de sangue no ar? Com certeza. Não muito, porque está com vidro, né? É bem controlado. Tem. Posso arriscar em dizer que pode ser do Dactari. Oh, caralho. Deve estar drenando do dragão. E os anões ainda não viram a gente, então. Eles viram o trem chegando. Por enquanto eles não estão muito preocupados com isso. Ok. Tem muitos anões ali? Nossa, esses daí. Já. Eu olho pra vocês e falo assim, vocês acham uma boa ideia eu sair e chamar alguns pra poder eles entrarem pra me ajudar a retirar algumas cargas? E vocês derrubam eles? Eu acho que se você for muito incisiva, você pode mandar eles... entrarem num vagão, todos eles, na verdade. Exato. Eu vou aproveitar e fazer um truque. Gastar essa magia como truque no anão que tava com a gente, inconsciente. Peraí. Pelas câmeras tem aqueles golems, velho. Calma, só deixa eu puxar o cadáver do cara aqui. Tranquilo. Não, antes, lá dentro ainda, eu vou fazer passo isso. Não, é só pra lembrar que ele tá aqui com você. Qual que foi a pergunta aí das câmeras? Tem muitos sistemas de defesa, como aquele golem que eu vi, armas e sentinela. Nessa sala, não. Vocês estão tá vendo ali o que vocês veem pela própria janela da parada, quebrada ainda a janela, né? A porta ali bloqueando a sala. E o que, que você perguntou, Peter? Antes da gente chegando, eu vou colocar... Na hora que eu vejo que a gente tá chegando, eu vou e ativo essa magia como truque no anão que tava com a gente, que já não ia ter mais uso. Você quer cobrir ele com... Truque. Aí eu aumento minha CD de magia em mais 2, pra resistir às minhas magias. Por um dia. Não sei se entendi aqui, Zang. O trio acabou aqui. Ô, Zang. Tá, calma aí, deixa eu ir na ordem só. Como eu tava dizendo, o mapa, o trilho, ele segue, tá? Eu só fiz esse jeito pra eu entender que é pra parar aí em algum momento. Tipo, aqui é a estação. Mas o trilho ele seguiria okay. Pra outro caminho, tipo, sei lá, imagina ele vindo pra cá, vamos supor. Só pra seguir o caminho. Okay. Eu não entendi a sua magia, Peter, que você fez no seu carinha. Tipo, você dá uma magia que dá não, dano isso daí. É no anão feiticeiro que a gente tava mantendo inconsciente.
Ah, você quer matar agora ele? Agora que a gente chegou aqui, eu vou finalizar ele assumindo minha ascendente magia em 2, por enquanto. Tá bom. Bom, ele morre, né? Depois você solta a magia dele sem problema. Agora fala a Grista. Eu já tô há um bom tempo aqui com eles, então eu já vi pelo menos os jargões que eles usam quando é pra dar alguma ordem. Eu creio que aqui boa parte é operador, né? Tipo, esses trabalhadores simples. Uhum. Então eu saberia mais ou menos o que eles falariam pra poder chamar a atenção deles, pra poder eles entrarem e ajudar com a carga. Ou não. Bom, você nunca viu ele dando a ordem, né? Você só ajuda a separar as coisas e eles descarregam. Tipo, normalmente você nem precisa ajudar nisso, que é automático. Então você nem que não teria essa informação mesmo. Ah, tá. Ok, eu abro a porta, né? Tô com armadura. Deixei a chave inglesa atrás nas costas e tô levando um machado que normalmente eles usam ali. Uhum. E digo... Bom, não irão nos ajudar? Sim, claro. Esse carregamento é do quê mesmo? Eu acredito que o que estávamos esperando aqui era mais tarde só. Zang, eu vou te perguntar em off para só confirmar. Era Darga o nome do... Durga? Durga. Do Durga. Durga. O Durga já está bastante bravo. Está demorando e nós tivemos que acelerar o processo para chegar mais rápido possível. Claro, claro. E qual que é o carregamento que ele está esperando? Olha, nós temos desde os cristais, que creio que seja a coisa mais importante que ele queira, como tem os restos dos minérios e os armamentos. Ah, sim, os cristais de processamento. Os cristais a gente vai deixar aqui mesmo, o restante acho que é em outro lugar, na verdade. Só um segundo. Okay. Ele veio no maquinário aqui para mexer naqueles ganchos para ir lá no vagão que tá os negócios e pegar os minérios. Zang, esse tempo dá pra gente ir pro sala de controle e trancar tudo? Vocês estão na sala de controle, não estão? Tipo, deixar a porta entreaberta, no caso. Quase fechada, pra deixar imperceptível. Que meu plano é que se eles só pegarem os cristais e vazar, a gente pode continuar o caminho e ignorar essas forças de defesa. Mas okay. O caminho acaba aqui do trem, não é? A estação do nível 3 é exatamente onde vocês estão aí. Depois é outro lugar. Só que assim, eles estão trabalhando aqui. Eles vão ficar aqui. A masmorra... Exato. A masmorra de nível 3, o caminho leva pra 2 depois do trilho? Sim. Então, porque se a gente tem teorias que o Dark Tower tá no nível 1, a gente não precisa enfrentar o nível 3 e o nível 2, necessariamente. Se a gente conseguir passar, eles percebem melhor. Não precisamos gastar nossas forças de combate no momento. A gente pode ficar aqui. Os caras nem, pelo que eu percebi, estão questionando a Calisto. O Calisto o quê? Calisto não, pô. Grista. O Calisto já foi. Crista. Crista, porque pessoal é feminino. Eu lembro a Calisto. A Crista. Então eles nem vão pegar a carga, vão ver que o trem tá danificado. A gente tinha avisado que tá danificado, então tá tudo como conformes. Então só encostar a porta eles não vão ter nem entrar aqui na sala de controle. Ah, não, você. E esse Durgar, ele tá. Provavelmente níveis mais altos. Tá. E se ele tá com o cinturão, eu olho, então, nessa lógica, olho pro Merequim e falo, bom, então vê se ele tá nesse andar. Verdade. Bom plano. Enquanto isso, tô encostando na porta. Tenta ver se ele tá nesse andar aqui, Merequim. Boa, verdade. Tá, eu uso o tridente pra sentir a proximidade do cinturão. Bom, conforme a garra vai descendo pra pegar a carga aí que eles vieram descarregar dos cristais, né? Você olha dentro do tridente, entre os garfos dele, e você vê uma força muito forte próxima à esquerda da sua posição, Dark Merkin. Ele tá por aqui. Ele tá... A nossa esquerda em algum lugar aqui. Nós precisamos seguir. Acho que viemos ao lugar correto, finalmente. Bom, vamos saber onde ele tá então. Zang, estou jurando localização em 10 km. Manda a descrição aí só pra ver o negócio. Ok. Já sei o que você vai fazer, inclusive. Vamos lá. Manda aqui.
Estou buscando o Durga. Caralho, bicho, quanto mosquito, velho. Magias que você produza. Cara, você usa magia de localização, mas não parece surtir efeito em achar o Durgar aqui. Parece que tem uma coisa te bloqueando. Então tem parede de cobre por aqui, foda. Ou ele tem alguma magia impedindo, interferindo com a sua. É tipo... A magia vai sair do Kirei e vai faz tipo uma aura. É como se ela parasse ou a aura... É como se ela parasse. Foi impedida. É, então tem parede, pessoal, não é o negócio. Bom, mas ainda não, mas a gente sabe que ele tá próximo daqui. Quer dizer, ele não tem. Então... O cinturão tá aqui. Vamos ter que descer. Então vamos, gente. Então tá, como é que a gente vai fazer com esses caras aqui, esses anões trabalhadores? Ele tá terminando de descarregar. Tá bom. Ok. Bom, eu acho que cada um consegue pegar um. A gente acredita cada um. Eles não são resistentes, a gente já viu isso. Tome uma pra cada um. Iniciativa, bora. Não, eu dou uma bomba pra cada um, vocês já sabem o que faz. Não, mas daí a gente vai fazer muito barulho, não vamos? Vocês querem fazer furtivo? Não, acho que a gente é melhor ir... Mas pode rolar a iniciativa só pra deixar gravado aqui já, porque vocês vão precisar. Ok. A iniciativa aqui tá... Não, esse aqui é o que eu deixo salvo, não tá... Não é do anterior, não. E a parte de cima da gente do cofre tá aberta, não pelo jeito, né, Zan? Que a gente tinha quebrado. Finalmente uma iniciativa razoável. Caralho. Cartoro e o Peter estão inspirados. Querer antes. Estatuta. Nossas iniciativas super alta. Pra variar. Quanto foi o Querer? 24. Peter, 19, tá certo. Dark Medikin, 24. Bom, com certeza eu queria antes de você, você tava falando. Que nem 14. A minha não vou rolar ainda, porque por enquanto não tá rolando nada. E... só salvar aqui. Ok, só a iniciativa salva. O que vocês vão fazer com os caras aí fora, então? Lembrando que eles estão acabando de descarregar. Então a parte de cima do vagão, ela abriu pra que eles conseguissem puxar as coisas. Mas a janela da frente de vocês tá quebrada. Eu... O objetivo é cada um pegar um. Acho que dá certinho. Dá. Minhas contagens. Eu consigo pegar os mais distantes. Mete bronca. Eu consigo cuidar com as armas. Eu consigo ir mais distante usando minha habilidade. Verdade. A gente pode usar as armas pra matar eles. As armas faziam muito barulho, Zang. É uma arma de fogo, né? Num lugar fechado. É um. Vai. Dá pra pegar o último lá, né? Mas vamos por ordem de iniciativa mesmo. Vai o Hattori, depois o Stan. Então vai lá, Hattori. O que você faz? Não dá pra fazer o... Vou usar a minha habilidade lá. Só pra eu lembrar, o concentração... Como você não tá por nenhum perigo iminente, se você cortar o cara e ele não sobreviver pra revidar, você passa automaticamente com a sua vontade, porque a sua vontade tá alta. Agora, se você cortar o cara e ele te acertar de volta, aí você vai fazer o teste de concentração pra ver se você consegue pular pro seguinte. Entendi. Tá, então rola o ataque e vamos ver se você mata eles. Ghost of Tsushima, é foda. Eu vou pegar esses três aqui, ó. Tá. Vou tentar pegar esses três, tá? Essa é a ordem aqui mesmo. Eu viro. Tentem deixar alguns livros, vão ser úteis. Ok, você consegue passar ali correndo rapidamente com seus passos shinobis aí, samurais. Corta os três ali, da mais forma rápida possível que você consegue. Eles não estão com roupa de guerreiro, só pra trabalho mesmo. Então não tem resistência nenhuma pra segurar seu dano. Grista. Agora, onde é que estava? Putz, por aqui, ó. Uma coisa aqui, sei lá. Mas ela desceu pra falar com os caras, não desceu. É, eu imagino. Ah, então tipo aqui, sei lá. Ô Zang, como... Eu não tenho o macro do machado que eu tô.
Eu meio que derrubo o machado sem fazer barulho. Puxo a... O coisa... A chave inglesa e dou a investida nesse maluco aqui. Qual deles? O que tá mais perto? Tem o mais perto? Esse aqui, né? Mesma distância, praticamente. Tá. Manda. Bomba. Ok, você mete a chave inglesa na cabeça do cara ali, explode ela em pedacinhos gotejantes, com o crânio amassado ali, enquanto ele cai no chão. Kirei. Tentar pegar os do fundo, no caso. Usar ímpeto. Vai. Meu caminho consigo tracejar. Demandar aqui, eu tenho 9 metros mais um ímpeto. Lurão. Lurão foi errado. Pera aí. Eu lembrei de uma coisa pra puxar aqui pra ficar mais imersivo. Ih, trocou a música. Não, a música segue a mesma. É só um sonzinho, na verdade. Só precisa achar seu salvei isso. E tá aí pelo uso do fundo ali. Pera aí. É esse daqui. Deixa eu ver. Eita. Calma. Calma. Só barulhinho, só. Tenho medo. Ok, o que, que você fez, querido? Desculpa. Usei o ímpeto multipen pra aumentar meu deslocamento em 15 metros e vou tentar alcançar os fundos. Beleza. Dá um golpe. Só preciso dar um ataque curto. E conjurar magia faz barulho, então não é roubo. 24, 14. Beleza, é suficiente. Você corta ali o trabalhador, pobre coitado, seu sangue espia no chão também, junto aos outros. Dark American. Não, tem que não matar. Ok. Não matar? Deixa só aí com sim. Pô, calma. Vou dar uma investida no de cá. Aqui. Quer dizer, eu não consigo porque tem isso aqui, né? É. Você então vou atacar o de casa só mesmo. Então ataque normal. Cadê? Ai, meu mouse pifou de novo, velho. Foda. Tem como é? A rodinha não, a rodinha tá zoada. O tridente perfura o trabalhador que também jaz morto no chão. Já? Não fiz nada mais. Cartura. Eu nem tentei. Ué, não foi ali, ó. Tridente tá. Apareceu aqui, pô, tridente tá ruim. Não, mas, pô. O cara mais. Tá, é isso. Cara, trabalhador honesto, você matou o trabalhador aí, mano. Honesto, sangue de dragão. Honesto, sim. Pô, nos padrões dele ele é honesto. E eu quero vir até aqui. Eu não tinha como acertar ele. Tá. Peter. Eu só vou sair no vazão. Acho que tá muito alto o barulho do bicho, né? Perdão. Não, tá de boa. Lá, criatura. Animou. No meu movimento completo, tô aqui. Boa. Bom, no turno do bichinho aqui ele sai desesperado tentando ir pro portão aqui, então Kirei e Cartório pode estar batendo ele, velho. Aí os dois de Draon, patético. O plano vai embora. Ele dá uma perfurada da alabarda, sai correndo, toma um corte do Kirei e bate a cabeça na porta, morto, escorrendo sangue, enquanto ele desliza a mãozinha assim, tentando fugir. Bom, daqui continuamos. Boa, time. Tá. Aqui já é um caminho, né?
A gente já conseguiu pelo menos não soar nenhum alarme. Vou ver se tem algum tipo de câmera por aqui. Tá. Eu não ouvi nem se tomou o ataque da chave. Imagino que não seja tão letal. E vê se ele ainda tá quase morto, mas vivo. Cara, a cabeça foi esmagada, viu? Não existe. Foi dano máximo, não foi nem crítico, foi dano máximo. Massa Cefalen. Você tem que lembrar que a minha chave inglesa, ela não é do tamanho de uma chave inglesa normal. Tem câmeras por aqui, Zé? Maquinário? Não, o único maquinário que tem aí é referente aos frascos que você tá vendo aí na sala. Ok. Eu quero me aproximar de um dos frascos que tem sangue. Tem alguma tampa nele? Nos seus frascos, imagino que sim. Não, no você falou que tava na sala. Ah, todos são tampados. Não, então dá pra abrir ele só pra eu ver o cheiro do sangue? Esses não, esses da parede é só pra você ver que tá tendo fluxo. Esses daqui você consegue controlar o fluxo e parar ele, no caso. Certo, eu quero só ver. Abrir a tampa só pra ver. Tirar uma amostrazinha do sangue. Cara, você abre uma pequena tampa que tem em cima, que é só pra construir alguma manutenção se precisa. Você pega ali uma gota, é bem grosso o sangue, parece de uma criatura grande. Certo. Eu consigo identificar o sangue e ver? O potencial mágico, o potencial... Você vai tentar comer ele? Antes começo, identificar. Tipo, colocar uma gotinha na língua e... Glóbulos brancos. Cara, você nunca provou esse sangue na sua vida. Mas eu sinto muita energia mágica nele? Uhum. Dractarius. Achou a cocaína. Bom, sangue mágico. Achou a cocaína. Muito mágico. Favorzinho? Bom, daqui pra frente não vamos surtidos, então eu vou começar o planejamento. Então, se vocês puderem esperar um pouco, eu quero pegar um... Imagino que é tipo uma colher, alguma concha. O cara vai pegar um barril de vinho e encher de sangue, tá? E vou enchendo os meus frascos vazios de sangue. Se isso é o que eu tô pensando que você tá fazendo, eu sugiro que não. Eu também acho que não. Nossa, imagine se isso daí for do dragão e depois ele sente esse cheiro em você, cara. Não é dona boa. Se você está vendo esses anões fazerem isso com nossa praticamente divindade, você acha que eu ver você fazendo o mesmo e tentar tirar proveito disso, não pense da mesma forma? Bom, minha ideia era aproveitar o que já foi extraído, não extrair mais. E se você se viciar no poder? Bom, sempre tem uma chance. Poder vicia até os mais pesados. Também acho. Por isso é melhor você deixar onde estava. Bom, sem briga, só não consigo planejamento. Oi, olha pro Kirei. Kirei! Assim. Oi. Kirei, consegue parar o fluxo? Provavelmente por aqui não vai dar, mas vou tentar. O mecanismo aqui você vai perceber, né, sangue? O sangue. O fluxo não tá vindo aqui. O fluxo do sangue não tá vindo aqui, não é só de controlar isso aqui. Não, aí é só onde chega. Mas você pode parar, então... tipo, de abastecer os frascos só. Ok, dá pra parar. Vai estourar um monte de cano lá, mas foda-se. Eu vou invocar meu familiar e vamos de stealth barra gato. Oh, isso aqui é o bicho do... Uhum. O Peter ou... Ah, tá. É a múmia, né? Ou se quiser... Se quiser criar uma cópia pra eu poder ficar usando também, porque tecnicamente eu tô com essa aparência aí. Vou usar meu familiar na mente pra dar scout. Você vai fazer o quê com o familiar aí? Vou dar scout, como sempre, é uma gata pequena. Ela consegue dar furtividade sem eu tomar debuff da divindade e me explode. Bom, a porta aí ela não tá trancada, tá? Essa parte que tá na frente de você, então vocês empurram ela com facilidade. E a gatinha, conforme ela vai passando aí no corredor, que é um corredor aqui. Certo. Aí. Chega um momento ali que tem uma certa explosão e ela desaparece. Armadilha? Tipo, bem no meio aqui. Oxi. É, isso não é bom. Foi uma origem mágica ou foi tipo ela pisou no mecanismo? Porque eu compartilho consciência com ela.
Escutei algum tipo de clash. Parece ter sido alguma coisa de mecanismo. Ok. Então. Será que ativou ela? Aqui é o único lugar que dá pra passar, Zeng? Pô, se o gato ativou nessa isso, sala, sim. Galera. Se um gato, velho, já ativou isso, imagina. Bom, nossos pesos. Tirei, faz aí um. Pra ver se tem alguma armadilha. Boa. Detectar ameaça, só que agora volta pra armadilha. Não, você detecta que tem uma armadilha aí no corredor, de fato, de senso de proximidade. No caso, coisas que não estariam autorizadas de estar aí, é visto como uma ameaça. É por mecanismo ou mágico? É mecanismo, né? Meio uma mistura. Se eu parar o fluxo arcano, vai continuar andando isso? Ou vai travar? A parte mecânica, tipo... sim. A outra, não. De saber o que, que é porque... o que, que não deveria estar aí, por exemplo. Porque eu penso, a parte mágica pode ser ou o fogo ou a parte que ativa o mecanismo. Se for a parte que ativa o mecanismo, a magia não funciona. Se for o fogo, a magia não funciona. Então, dos dois modos, na minha mente, a magia não vai funcionar. Uhum. Então eu vou dar um dispel naquela área. Tá, você dá um dispel ali onde a gata explodiu, você acha que tá tranquilo. Vamos com cuidado. Eu posso ir na frente, eu tô com essa armadura que me dá alguma resistência a fogo, pelo menos. Aqui na frente vocês visualizam outro portão, uma porta dupla de ferro. Aqui? É. Tá. Aqueles caras tinham algum tipo de chave? Não. Tá. Então, eu vou avançando, Zang. Eu vou tentar ir na frente porque eu tenho essa armadura aqui que ela me dá resistência. Só peço pra você me mexer, porque senão eu posso fazer cagada aqui. Você vai abrir a porta? Eu vou até a porta e eu quero escutar lá dentro. É investigar? Abrir frestinhas. Percepção, pra ouvir lá dentro. Muito foda. Eu sou muito perceptivo. Lá dentro que você escuta um burburinho de anões conversando entre eles. Aparentemente sons de prato também, sons de caneca. Refeitório. Eu olho pra trás e falo, os anões estão aqui, comendo. Vocês querem que eu dê uma olhada, condição? Dá pra mandar o familiar novamente. Depois eu acho que, na verdade, a Grista vai ser bem útil. Eu acho que dá pra ir sim, Grista. É, a Cris pode também. Eu também falo. Eu vou indo comando pra minha meu juramentado e acompanhando. É, o seu é o morto-vivo, né? Mas... seu cheiro é cadáver. Vai ficar atrás, mais parado. Ok. Então, Grista, o que o restante do grupo vai fazer aí no corredor? Vocês vão ficar no corredor mesmo? Eu acho uma boa ideia a gente aproveitar enquanto eles estão empunhando garfos e não armas. Mas é, a minha ideia é entrar e ver quantos tem e avisar vocês, entendeu? Então, primeiro tem a visão, depois emboscado. E lá atrás vocês pararam o fluxo mesmo, né? Paramos o fluxo. Tá. Então Grista vai entrar. Entrando na sala, Grista, você vê essa seguinte sala aqui. Deixa eu revelar a sala, que ela é iluminada, então não tem problema. Peraí que eu já revelo as miniaturas. Os anãos moçando puta. Ah, meu. Lá vem. Ô Zen, eu tenho noção de que forma isso aqui é ativado? Não. Mas eles viram, né? Então... você não sabe essa informação. Não, beleza. Eu não sei essa informação, mas eu sei que vocês viram. Entrando lá, vocês visualizam essa galera aí. Vocês dois, no caso. Você não tem visão do seu cadáver, né, Peter? Eu acho. Não. Ele só tá meio que acompanhando. Então a Grista só tá sendo acompanhada aí pelo cadáver do juramentado. E vocês veem, né? Pelo menos aí o... você acha que é a primeira vez que tá vendo um desse aí pessoalmente. A estátua, no caso, tá parada. Só botei miniatura... porque vocês já sabem como é a estátua, então não tem por que ficar escondendo. Mas escondendo, é uma estátua desse bicho aí. Agora, se ela é ativada ou não, vocês não sabem. Eu olho assim pra eles. Eu nunca nem escutei, tipo assim, dentro do trem, tipo, camarada, alguma coisa do tipo entre eles. Como assim? O jeito que eles se cumprimentam? Isso. Ah, sim, normal.
O que é o normal, só tipo, opa, e aí, beleza? É, cumprimento, tipo, de respeito, companheiro de guerra, sabe, de batalha. Companheiro. Eu olho assim. Calma aí, né? Eu olho, tipo, ele deve olhar assim, pra mim na hora que eu. Na hora que eu abrir a porta, eles devem olhar pra mim, né? Eu falo. Saúdo a vocês, companheiros. O cara levanta um. Levanta uma careca pra você. Fala. Opa, alguma notícia da sala de processamento? Tá tudo certo por lá? Vieram do trem que chegou? Sim. Trouxemos os cristais de Durga. Durga está, como sempre, no salão central. É, o Durga pra ele seria tipo assim, um comandante geral, não é isso? Cara, até o momento, o que você tem de conhecimento é que ele é tipo, o cara que comanda em tudo da operação deles aqui. Entendi. Bem, o que temos hoje pra comer? É, um pouco de carne de Taurus, Atrozes, como sempre. Nada que podemos reclamar. Afinal, ela sempre vem no ponto que a gente gosta de comer. Bem, pois eu e meu colega iremos comer. Gustavo. O pessoal não está mais comendo? Só estão vocês... Só estão vocês cinco? É, bom, não fica a guarda toda comendo, né? Isso seria inviável. Você sabe não, disso. Mas é porque... Não, é mais pelo horário. Vocês já devem estar meio cansados. É, mas aí a troca de turno é pra isso, né? Pois bem. Aí eu me vou vindo pra casa. E eu espero que depois que eu tenha falado a quantidade, os abençoados acordem. E me posiciono perto, tipo, pra conseguir ficar perto desse daqui. E tá tudo bem com o seu amigo? Ele parece meio quieto. Ah, ele andou levando as pancadas na cabeça. De quê? Eu viro pra eles aqui atrás. Então, bora? Bom, eu acho que tá pra ir, né? Então tá. Eu começo. Ele tá onde? Ele falou nada, eu vou entrar. Eu vou entrar atacando já. Calma aí, deixa eu ver se vocês vão ficar surpresos. Desvantagem aí porque estão distraídos. Tá, eles estão surpresos. Segundo emboscado. Segundo emboscado. E aqui, cadê? Ok, cadê minha parada de iniciativa? Deixa eu aqui mais perto. Beleza, então vocês chutam a porta, os caras estão desprevenidos nesse turno aí, vocês têm um turno grátis pra fazer aí, sem eles reagirem nesse primeiro turno, tá? Boa, Leroy! Jack. Calma, vamos na ordem ali, mano. Não, ninguém falou nada, eu vou atacar. Vai, Hattori. Tá, consigo chegar nele aqui, né? Sim. Tem andando normal, né? Andando normal, acho que não. Só do que você triplica, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Chega? Chego, é 9 metros que eu ando. Cada quadradinho é 9, né? Ué, cada quadradinho é 1,5. Ah, 3, 6, 9. 9 é aqui pra mim. É. Tá. Quando é uma nova batalha, o Sirei lá, o dois turnos ele reseta ou não? Tem que esperar dois turnos ainda do mesmo que jeito. Que Sirei, dois turnos? A habilidade minha de correr. Que é dois turnos que eu tenho que aguardar depois que usar. Um turno é 6 segundos. É, você tá na... em outro combate agora, né? É, então, aí eu queria saber se você vai considerar ainda... Não, pode usar, porque é outro combate. O outro não... já acabou, é... então reseta. Não vou ter que usar atletismo pra chegar perto, porque eu não vou chegar. Tá, então vou usar de novo. Gastar mais 4 PM. E aí eu vou tentar pegar esse. Esse aqui é a. Essa aqui é a. Não sei. Será que é? É lógico que para de zoar, Leg. Poxa, um... cara, o seu personagem, eu não sei se sabe. Sabe de mensal. Tá. Ah, então só por precaução, eu só vou ficar com esse aqui, só.
exultante com a faca e garfo. Toma. Ok, você vem correndo nesse daí. Ele tá desprevenido, então ele toma um ataque aí de 24 de dano. Machuca ele bastante, mas ele ainda tá de pé aí. O que que é isso? Só lembrando que eu escrevi ali que eu embiei minha espada com gelo, tá? Tá bom. É isso aí. Grista, você... Aí eu ganho... Opa, fala aí. Não, é porque ele perde o turno, eu ganho um turno extra, como é que é esse negócio? Não, esse turno eles não vão fazer nada. Não, vocês vão agir normal, eles não fazem nada. Então, beleza. Tá. Grista, vai lá. Ok, já pra aproveitando. Eu não consigo acertar aqui, né? Tem dois quadrados, não é isso? Dois quadrados. Antes da estátua se ativar, aquela hora que eu caí, os caras falaram alguma coisa? Não. Teve algum comando de ativação? Não. Não, mas eu lembro claramente como eles usaram pra ativar. Eu acho que não, na verdade. O cara, os caras do fundo que apertaram o botão lá. É que na visão do Pinto ele caiu, voltou correndo e já tomou fogo nas costas. Bem, eu... venho nesse daqui. Uhum. Só de movimento, né? E esse daqui. Ok, você acerta. Também machucando ele bastante aí, afundando a armadura dele com essa chave inglesa. Ele sente bastante a pancada e não consegue bloquear a tempo de ter uma reação. Assustado com o outro que tomou um golpe ali atrás, mas também ainda vivo. Kirei. Bom, vou usar ímpeto, aumentar em 6 o deslocamento. Vou até a porta, ver esse negócio gigante chamado Golem, que eu tenho traumas. E eu lembro que o operário pegou um martelo e bateu em alguma pedra próxima ao Golem, algo parecido. Quem? Partiu a meca... um operário no outro. Pegou um martelo e bateu em algum local perto do Golem. Uhum. Esse mecanismo era... claramente mecânico ou mágico. Agora que eu tô perto do Golem, eu vejo que é mecânico realmente ou mágico? É os dois. Cara, é uma mistura dos dois, assim como várias das coisas que você já viu dos Anões do Caos. Então se eu impossibilitar o botão, ele não vai ativar. Se você achar que esse aqui é por um botão também, sim. Tipo, vou procurar um mecanismo parecido com o outro, na base do outro. Você quer fazer uma investigação no seu turno do bicho, então? Muito mais fácil, porque se esse golem despertar aqui, teremos sérios problemas. Então tá, você chega perto do bichão ali, faz uma investigação, vê se você acha alguma coisa. Pode ser tudo perdido, mas eu não quero arriscar em te enfrentar outro golem. Vai gerar muitos problemas. Você procura bastante aí na base da estátua, igual na outra que você viu lá atrás, mas não parece ter nenhum mecanismo que seja ativado desse daí. Talvez seja só uma estátua normal mesmo. Tenho medo. Dark Merekin. Investida nesse carinha aqui. Tá. Aí sai hoje, a... tá, hoje sai a onda hoje junto tá aí. Hoje tá bom. E quando então você acerta a onda, sai a onda e acerta o de cá também. Cadê? Isso. Manda aí dois... Aí, isso aí foi ruim, mas bom. 48. Então primeiro toma 48, segundo toma 6. Bom, segundo toma a tridentada e no meio do golpe do tridente a onda sai junto com o movimento, jogando ele pra trás em cima desse daqui. Causando dano nos dois, e esse aqui, como o corpo do cara cai em cima dele, ele cai caído aqui pra trás, também não morto, mas caído. Tomando 6 de dano que tá aqui atrás. Beleza, Kartorik. Eu vou ter que jogar... Eu não alcanço esse cara daqui na investida, né? É o triplo do movimento, eu acho que... Talvez, não? Meu movimento é 6, né? Eu nunca sei o movimento, é 9 metros, né? 3 quadrados... 9 metros, você tá com a madeira pesada, vira 6. Acho que o triplo você chega assim.
É que eu preciso chegar só até aqui, ó. Já que foi cada um por si, eu vou tentar pegar esse cara aqui, ó. Não, não é cada um por si, cada um foi um. Cada um, então, foi, cada um foi na mentalidade. Eu fui na mentalidade de não nos lascar do futuro. Eu também, eu concordo contigo, mas já que você foi ali, eu vou pra riba e bato nele. Se isso aqui é realmente uma estátua, eu não confio, mas okay. Se você falou, eu confio. Toma pancada aí da alabarda, mas também permanece em pé nesse turno. Bom, que bom que Peter. Eu vou seu bicho tá ali. Mexendo no que tá. Vou dar investindo no que tá no cartório. Tá bom. Alex, segura só um pouquinho aí que acho que vai acabar meia-noite e pouquinho. Não, fica tranquilo, dá pra aguentar. Você chega na investida, ele tá desprevenido, então você acerta mesmo assim. Ele toma aí os 8 de dano, tá bem machucado esse daí agora. Os kobolds, eles vão dar... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Até aqui a portinha. O Hakkar, ele vai dar um atletismo pra cá. Vou ficar perdendo tempo fazendo teste, mas vamos só vir até aqui. E os bichos não fazem nada nesse turno. E a estátua aparentemente também não faz nada. Volta pro Hattori. Zang, acho que o Henry escreveu alguma coisa ali pra você. Eu falei que o Peter ali, ó. Não. O mais zero é o ataque bom. E o outro é o bônus de ataque. Também é zero. E força? Uma força mesmo. Entendi. Vai lá, Hattori. Tá, eu vou usar então a minha habilidade que eu não uso, né? Pra golpear esse carinha aqui. Também sem usar arma, não. Ok, você dá um pancadão aí, coronhada de samurai nele e ele cai morto no chão. Desmaiado, né? Você pode andar ainda se quiser. Esse aqui tá vivo ainda, né? Uhum. Eu esqueci, eu uso a força, é mais 2 mesmo. Tá bom. Obrigado, Harry. Nada. E esse gif meu foi. Eu não tô conseguindo mexer o meu boneco. Tá com a régua aqui e. Clica na mãozinha na esquerda ali. Lá em cima, no canto superior esquerdo. Tá, nossa, que massa habilidade, aqui, né? Cara, da bainha. E não usava esse corno. Ok. Vou dar mais uma coronhada. Ah, não, não posso usar, né? Não, quer ser um padrão. Crista. Ah, agora. Ok. Eu me concentro no meu. Na minha chave inglesa e digo abençoa. E abençoa a minha arma, gastando 3 PM. E agora eu posso dar esse ataque aqui. Ok, suficiente. Mais uma vez você esmaga um pedaço da armadura dele, criando um buraco nas costelas do anão ali, que cai desmaiado na cadeira, que ele nem deu tempo de levantar direito. Vai andar ou abençoar gasta movimento? É, né? É movimento. O abençoar gastação de movimento e 3 PM. Kirei, vai lá. Tem algum próximo da estátua relativo ou todos próximos da estátua já? Não, todos estão na mesinha ali. Acho que ele que tá vindo. Investida, acho que queria chegar pulando e tentar encravar esse espada no que tá caído. Era pra você estar investindo nesse daqui. Pode ser. Ok, isso aí serve pra finalizar ele também. Corta ali um corte diagonal vindo correndo com as suas katanas. E mata mais um, sobrando só o sacerdote que está caído. Dark Merekin. Rapaz, as coisas ficam mais fortes quando você tem plano. Vou acabar esse daqui. Beleza. Finalizar esse maluco aí. Não é que as coisas ficam mais fortes quando a gente tem um plano. Quem diria, hein? Quem beleza, diria? O cara caído no chão, você finca o tridente ali com ele caído e finaliza o sacerdote que também nem viu o que aconteceu direito. Deixa eu só revelar esse time aí. Bom, não precisamos agarrar nenhum dos nossos trunfos. Nem PM direito, né? Tá. O que tem no corpo deles aí, Zang? Cara, o equipamento deles, um pouco de dinheiro. O sacerdote ele tem mapa. Não tem mapa no corpo. No corpo deles, não. Tá. Mas...
Na mesinha tem coisas. Que coisas? Eu tô vendo aqui que tem vários livrinhos aqui, ó. É, tem um pergaminho aqui, uma espécie de desenho aqui, um livro fechado aqui e um livro que parece estar selado aqui, que tava com o sacerdote. Vamos ver o livro selado, eu vejo. Ouro mágico. O que são essas coisas todas? Bom, o pergaminho é simplesmente um pergaminho assim de escrita mesmo, nada parece muito importante. Esse livro fechado é alguma coisa sobre histórias aí da região, pelo título. Esse daqui é um esboço dos túneis aqui do lugar. Tipo, uma noção de onde está cada coisa, quais salas que tem aqui nesse andar, quais salas que tem no andar anterior, coisas assim. E esse aqui, quando você olha com o olho mágico, ele tem uma magia de proteção nele, creio. Ok, não vou me arriscar a explodir todo mundo aqui e alertar. Dá dispel. Gasta 3 PM. Dá dispel na proteção, no caso. Uhum. Se tiver qualquer propriedade mágica, eu mantenho. Aí você vai abrir o livro? Vou abrir o livro que tá sem proteção arcana. Quando você abre o livro, faz um teste de reflexo pra mim aí. Caralho, o cara tem uma armadilha mecânica, botou uma estaca. Calma, velho. É pior. Que bom. Crítico. Kirei, na hora que você dá de spell no bagulho e abre o livro, na hora você vê o bicho, esse livro virando tipo aquele livro do Harry Potter, sabe? Mas com a boca. Só que você consegue esquivar a tempo e abrir o livro sem problema até que ele pare de existir. É como se fosse um mecanismo de defesa mesmo, além do mágico. Ah, tipo, o livro é um demônio. Tipo isso. E olhando o livro, você vê que é uma espécie de diário mesmo do que tá acontecendo aí dentro, da operação. Ok, vou procurar palavras-chave nesse diário que a gente não tem tempo. Procurar palavras-chave como Dractarion, o que é esse sangue e onde está esse tal de Durga. Bom, você vê que depois de muito tempo de pesquisa... Isso, deixa eu dar uma olhada no mapa aqui. Tá, deixa eu só narrar o livro primeiro, aí eu falo do mapa. Enquanto você lê o livro aí, você vê que o Durgar, ele ficou muito tempo pesquisando uma espécie de magia que ele pudesse subjugar esse dragão, porque ele tá com essa fortaleza aqui há um tempo já, e esse dragão tem sido, sim, um incômodo na região, atrapalhando as operações deles, e ele percebeu que talvez daria pra levar vantagem sobre isso. Então, através de estudos de escolas antigas de magia, talvez até abandonadas, ele descobriu uma magia, que no caso é a magia de mata-dragão, que serviria para enfraquecer um dragão a ponto dele ficar subjugado o suficiente para que eles possam controlar ele do jeito que quiserem e extrair o que precisam dele para fazer toda essa operação que acontecer. Que no caso envolve duas coisas: a extração do sangue do dragão e a extração do fogo dele misturado com a lava do vulcão. Bom, como te suspeitava, eu queria falar fechando o livro e jogando para longe para ele não me morder. Pra longe de quem? Porque se tiver alguém perto, vai tomar uma mordida. Tipo, jogar na mesa pra longe. Pra ok. O mapa... Toda hora eu esqueço o nome. Grista? Grista. Até o mestre. Grista, o mapa você vê em um esboço, ele é meio simétrico, tá? O desenho que fizeram pra você. Com exceção da região central, que é um corredor grande, que leva ao que parece ser uma espécie de elevador mágico indo pra esquerda. Então imagine o que você está vendo aqui revelado no mapa, simétrico por outro lado, um corredor central e um caminho lá em cima para a esquerda. Bom. Então vai ser literalmente isso aqui, ó, tipo. Até lá no final. Aí aqui para a esquerda? Tem um caminho para cá. Pronto. Mais ou menos. Tipo, tá vendo esses cantos que está revelado aqui, esse canto direito? É como se isso daqui tivesse replicado do outro lado. Isso, exatamente. Mano, apaga essa linha aí. Bom. É, tão horrível quanto eu pensava. Isso era um tipo de magia antiga que eu não conheço, chamado Mata Dragão, que é capaz de subjugar o Dractarion. Não sei se é por tempo indeterminado ou eu tenho que usar isso continuamente. Não sei que natureza de magia é essa. A magia poder. Tirar ele da equação, resolver a magia. Isso aqui deve ser o sangue dele, eu acho. Sangue e a lava é o próprio sopro. É tá, só uma coisa, tem um elevador mágico ali lá mais à frente. Eu não entendi o que você falou, desculpa. Elevador mágico. Tem um elevador mágico mais à frente.
Elevador mágico aonde? Ele tá vendo pelo mapa. Eu mostro, pra eles, ali. Eu mostro pra eles o mapa, tá vendo aqui? Uhum. Tá, enfim. O que eu ia perguntar é uma coisa. Você falou que que essa magia, ela subjuga o dragão. Mas ele controla o dragão? Sem dados, a magia é tão antiga. Deve ser muito poderosa e... ou perdida no máximo. Não sei se é tão simples assim. Então a gente teria que lutar com ele, tipo, tentar... Subjugar não quer dizer que tem controle mental. Pode ser enfraquecendo. Vamos seguir logo, temos que salvá-lo o mais rápido possível. Se isso tudo que está saindo nesse rio, se é que podemos chamar assim, é o sangue dele, eu temo pela saúde dele. Eu acho que não é interessante que eles matem o dragão, mas ainda assim é uma quantidade muito grande. Bem, será que existem kobolds por aqui? Poderíamos tentar libertá-los para que eles nos ajudem? Não, acho que eles deixariam kobolds próximos ao Darktar. Isso seria acho muito improvável também. Ok, então vamos. Passará o passo. É, eu. Deixa eu revelando aqui. Bom. Essa parte que eu vou revelar porque não tem nada, tá? Só pra vocês não ficarem aflitos aí. É, só pra não atacar nossa agonia aqui. Explorador de mapa. Mas aqui é uma parede, né? Sim. É. Ah, tá. Beleza. Uhum. Peraí. Se a gente tivesse, eu for digno de trazer desse tudo do Draktar. Puta que pariu. Ia ser nível escandaloso essa porra. Aqui na frente vocês veem outro portão de ferro como o outro que vocês viram lá atrás, tá? Essa parte aí vocês podem pisar se quiserem, tá? Do sangue. Mas normalmente é só a parte lateral mesmo aí que vocês também que tá usando como caminho. Eu vou com cuidado pra não menos ter armadilha no chão. Tô com a aura ativa, não se preocupa não. Nesse canto aí aparentemente não tem nada não de armadilha. Só a porta na frente mesmo. Dá aquela escutada e... Porra. Ok, eu abro aqui a porta aqui, tranquilo. E... Uhum. Tá, peraí. Só um segundo. Acho que para efeito dramático, eu sugiro que vocês coloquem a venda só até eu revelar tudo que eu preciso revelar aqui. Colocado. Okay. Opa, opa. Eu já coloquei a venda já. Eu já coloquei. Não, mesmo. Chega, porque eu escuto a música do boss. Estamos saindo da torre a chamar de reverso, vamos descer a torre. Quem disse que o andar senha pra cima? Peraí. Vamos tomar copyright agora, de graça, que é isso? Swordland ou Dracofoss? Calma aí. Anisenjo, fura e serpa. Rapaz, se era uma porradaria franca, foi uma honra lutar vocês. Nesse RPG de 2 anos e meio praticamente. Vou salvar aqui. Quando vocês abrem a porta, vocês escutam, pode atirar a venda, vocês escutam um barulho de palmas ecoando. Olha, vocês com certeza pegaram o caminho mais fácil. Uma voz estrondosa sai no corredor de direção a vocês. E o tridente tá gritando aí na sua mão, Mariguin. Tá pulsando. Pulsando. Ih. Agora, se vocês chegaram tão longe... E agradeço, é claro, ele faz uma referência na direção que vocês estão. Porque ele tá vendo vocês já, então não é surpresa. Agradeço, é claro, que vocês tiveram todo esse trabalho de juntarem as outras partes pra mim. Porque eu não vejo a hora de ir atrás daquela vagabunda que acha que tem a chance de me subjugar e que eu vou ficar quieto fazendo isso pra ela. Pelo Deus, tu é uma culpa da gente, cara. Acho que você se enganou. Nós viemos aqui pegar esse cinturão e nós que vamos acabar com ela, depois de acabar com você. Acho improvável. Vocês chegaram aqui claramente por acidente e vocês não têm a mínima noção de onde vocês estão se metendo. Vocês estão vendo essa coisinha aqui atrás de mim? Essa coisa patética e fraca? Pois é, ele tinha toda essa marra igual vocês. Ah.
Se ele fosse patético e fraco, vocês não estariam dependendo dele até agora. As suas bravadas acabaram. Agora é a nossa vez de calar a sua boca com o nosso aço. Um mero recurso temporário para utilizarmos para nossa conquista, é claro. E deu a calhar que encontramos essa belezinha aqui. E eu sei que ele tem outros da mesma espécie pela região. E eu farei questão de ir atrás de cada um deles. Pelo menos o que está mais perto, que acho que o da água vai ser um pouco trabalhoso de pegar. Mas não com isso daqui. E aí ele aponta pro cinturão. Como imaginava você estar aqui. A batalha não é fácil, mas... se chegamos até aqui, não vamos cair. Fácil? Vocês realmente acharam que isso ia ser fácil? Vocês acham que eu não tenho guarda à minha volta? Por que será? Porque se você tivesse guarda, seria inteligente o suficiente para não ser tão patético como. Mas é claro que, para contenções de emergência, né? Eu tenho essas criaturas que vocês veem ao lado de vocês. E ele aponta para essas estátuas que estão à volta aí. Estátua. Todos autômatos. Vocês não estão vendo os autômatos? Não. Todos... ah, sim. Todos autômatos a meu dispor, caso eu precise. Eu não tô vendo nenhum, não. Mas beleza. Tá não? Aqui, ó. É esse cinza aí na parede aí, todas essas galera aí. Ah, tá, esse aqui? É uma, tipo uma armadura animada de anão com um martelo de dois lados. Bom, você dá nada, dá nada. Você subestimou a gente. Se botasse mais guardas em vez de confiar em máquinas, talvez teria a possibilidade de ganhar. Mas eu não perco pra uma máquina. Só perco para um guerreiro. Na verdade, a questão não é confiar em máquinas ou precisar de mais guardas. Eu tenho só uma coisa, ele pega um machado de duas mãos que ele carrega com ele, um machado bem grande. Ele põe tipo nas costas assim, tudo numa espreguiçada. Eu tenho eu, meu machado, a belezinha que tá dentro dele e, é claro, a bênção de Rashut. E com isso, claramente, eu vou lavar o chão com a cara de vocês. Eca. Ai, velho. Cara, na hora que ele falar isso, eu pego meu... minha chave dele. Pois vamos à guerra, pelo Deus, anão! Opa. E iniciativa? E acabou a sessão! Acabou a sessão! Semana que vem, se tudo correr bem, será uma sessão de muita pancadaria, muitos traumas, muitas fichas rasgadas, porque acabou a bondade do mestre. Encontro final pode. Ô, Zang. Já passou quanto tempo do horário? Tipo, teve 10 horas de viagem? Passou 24 horas ainda não. É, 24 horas não. E aí, gente, muito obrigado aos senhores que cortaram depois. Até a próxima sessão. Valeu e tchau, tchau. Não vou conseguir sobreviver até essa próxima sessão, puta que pariu. Vai ser ruim se ele dominar esse dragão e falar, pega. Ah, tá. Aí é ruim, né? Como a gente vai curar essa porra? Tá cheio de tubulação no corpo. Ah, eu esqueci de falar isso, é muito importante, né? Vocês visualizando o Dractarion, eu esqueci de falar isso, perdão. Tava entretido na roleplay. O Dractarion, ele tá cheio de correntes ligadas a ele, como vocês estão vendo aí, né? E diversas correntes estão perfurando o corpo dele como se fosse uma espécie de agulha mesmo pra extrair coisa dele. Boa parte das agulhas estão extraindo sangue, como vocês podem ver, e tem agulhas fincadas diretamente na glândula de fogo dele. Você vê que ela tá extraindo ali o que ele usaria pra soprar o fogo, no caso. Só isso que faltou descrever, então, falou.